para a aula de hoje para o professor Plínio, nós estamos aqui com os colegas, com os camaradas, né, para ser mais exato, da Editora Expressão Popular, que gostariam de rapidamente estar expondo o trabalho que eles vêm fazendo. Certamente eles não vão falar todas as dificuldades que a editora está sofrendo em decorrência do trabalho que fazem ser, em grande medida, um trabalho militante, né, e, portanto, as dificuldades decorrentes todos nós bem sabemos, e também em colocar os livros num valor de vendagem bastante baixo, de forma que seja acessível para os militantes dos movimentos sociais. Mas vamos deixar aí a palavra com o Pedro e o Miguel e vamos ver o que eles têm a rapidamente nos colocar. Bem, primeiramente, eu sou o Miguel, da Editora Expressão Popular. Queria agradecer primeiramente ao Zezo e a todo o grupo do STEDBR e também parabenizar por essa iniciativa, né, que hoje em dia é cada vez mais difícil ter essas iniciativas que privilegiam esse tipo de bibliografia e de formação crítica mesmo. Vou falar aqui rapidamente da ideia da expressão popular e qual que é a nossa contribuição um pouco nesse campo editorial, né? A Editora Expressão Popular surgiu em 1999 a partir da demanda de vários movimentos sociais, né, que identificaram a falta desse tipo de bibliografia, né, desse tipo de produção teórica, que é a produção teórica da classe trabalhadora, né? Isso estava, de certa forma, abandonado, assim, né? Então, a ideia principal da editora foi retomar a publicação dos clássicos do marxismo e de toda a teoria crítica ao capitalismo que possibilitasse avançar nas lutas sociais, né? Desde 99 nós temos feito esse trabalho, então estamos completando esse ano 12 anos, né, de existência, e temos feito esse trabalho. Então, a gente tem hoje no nosso catálogo mais de 150 títulos, né? Entre títulos que nós já editamos e estão esgotados, tem mais de 200, né, que foram feitos, esgotados. E entre todos esses, um dos nossos esforços é de reeditar as obras do Marx e do Engels, né, que é boa parte da bibliografia desse curso que está sendo abordado, né. Então, assim, na verdade, é muito mais assim, agradecer o espaço, dizer um pouco que a editora existe, que nós estamos produzindo esses livros. Quem quiser consultar o catálogo da editora, né, e os livros que nós temos disponíveis, nós temos o site na internet, que é o www.expressãopopular.com.br, né, que além dos livros da editora Expressão Popular, tem também livros de outras editoras que complementam a nossa linha editorial, que além de editora agora, nós temos também uma livraria, né? Tanto física lá em São Paulo, que tem um espaço de livraria, como uma livraria virtual nesse mesmo endereço que eu falei, né, no expressãopopular.com.br. Entrando lá, vocês vão conseguir ver os nossos títulos e todos os livros que nós temos. Eu acho que rapidamente é isso, e mais uma vez agradecer a todos os organizadores essa possibilidade de divulgar o nosso trabalho aqui. Agradecer. O Miguel já falou tudo o que tinha para ser dito. Só lembrar que, como o mercado editorial no Brasil, ele segue as leis do mercado, né? Como todo tipo de segmento, todo tipo de ramo, né? As editoras no Brasil, mesmo as que publicam obras marxistas, elas ainda estão guiadas pelo lucro, né? Não estão preocupadas com a formação crítica, com a formação cultural da população, nem com nada, né, que eu siga nessa linha. Para viabilizar a proposta da editora, a gente criou a livraria. E para viabilizar a livraria, e sem perder um pouco o caráter da editora, a gente disponibiliza livros das outras editoras, que são bons livros, livros marxistas, livros voltados à formação crítica e cultural, por um preço um pouco mais acessível do que seria comercializado pelas editoras ou livrarias comerciais, né? E todos os livros, tirando os nossos, que já são preço de custo, a gente faz uma promoçãozinha entre 10%, 20%, 30%, né? E toda semana entrar lá no site, quem entrar vai encontrar uma promoção de literatura nacional com desconto de 30%, às vezes até 40%. Clássicos do marxismo com esse tipo de promoção, né? E dizer que a editora está aberta também para receber sugestões, né, de obras de publicação, de autores a serem publicados, né? Nosso objetivo é
trazer para um público mais amplo os clássicos do marxismo, mas não só, né, para também estudar autores contemporâneos que contribuem com atualização, com manter sempre atual o pensamento crítico, o pensamento marxista, principalmente. Né? E o Miguel já disse todo o resto do que é editora. Né? Acho que a maior parte já conhece, os amigos que estão participando da conferência em outras cidades também já devem conhecer a expressão popular. Né? Ela fica em São Paulo, é um pouco mais difícil chegar em todos os lugares, mas a ferramenta da internet hoje facilita um pouco isso. Ok. Bem, obrigado, Pedro, Miguel. Somos solidários aí ao trabalho que vocês fazem na expressão popular. E hoje vamos ter uma reunião com eles e certamente conseguiremos articular algum trabalho conjunto entre o TBR Nacional e a editora Expressão Popular, ok? Então só estou esperando aí o sinal do Leandro, ok? Gravando. Bem, hoje, dando continuidade ao nosso curso, contamos com a presença do professor Plínio de Arruda Sampaio Júnior, figura bastante conhecida por sua atuação acadêmica e também por sua atuação política, e que o Ricardo já se incumbiu a semana passada, semana retrasada, de abrir o caminho da reflexão em torno da crítica da economia política. E na aula de hoje, o professor Plínio dará continuidade a essas reflexões, não de maneira geral, fazendo uma explanação geral, tal qual solicitamos ao Ricardo, mas focando principalmente a obra O Capital, né? Restringindo, tal qual encontra-se no programa, a leitura dos principais capítulos do livro primeiro, né? Do Capital. Creio que não precisamos maiores delongas e já posso passar a palavra para o professor Plínio iniciar a sua exposição, a sua apresentação. Queria começar cumprimentando todos, né, os presenciais e os virtuais. Queria elogiar a iniciativa da Faculdade de Educação de abrir um espaço para o estudo do pensamento marxista e de mobilizar os pesquisadores para o debate do pensamento de Marx e Engels. E um agradecimento especial ao professor Claudinei, ao professor Zezo, que é o inspirador e o organizador deste curso, que eu acho que é um curso de grande potencial. E, na verdade, nós estamos, eu em particular, aprendendo a aproveitar o curso. O meu agradecimento ao Zezo é um agradecimento duplo, né? Como expositor, por ter sido convidado, mas, sobretudo, como ouvinte. Né? Eu sou assíduo aluno deste curso, 9 horas da manhã, vou para minha casa, abro a internet, falo para as meninas não entrarem para não atrapalhar a aula e tenho assistido o curso online. Eu teria também ter assistido fora da linha, mas eu tenho assistido online com grande disciplina. Bom, a tarefa que foi dada aqui para a sessão de hoje é discutir a crítica da economia política e a análise marxista do modo de produção capitalista. Então, a ideia é discutir mercadoria e teoria do valor. O que o Zezo me pediu foi fazer uma discussão do livro 1 do Capital. Claro que o assunto é vasto, mas o tempo é exíguo. Portanto, nós tivemos que fazer algumas opções, eu quero explicitá-las.
A minha ideia é apresentar uma visão panorâmica do livro 1, mostrando o significado do capital dentro, né, do pensamento de Marx e o significado particular do livro 1 dentro do capital. Então, o que eu vou procurar fazer aqui hoje é uma síntese do livro 1, procurando explicitar o seu conteúdo fundamental e a sua forma de expor o conteúdo fundamental. Então, eu quero mostrar a lógica de articulação do livro 1, o encadeamento dos conceitos e as principais conclusões do livro 1. Para fazer isso, eu organizei a exposição basicamente em três partes. Primeiro, queria fazer uma discussão sobre o capital como o ápice do esforço de Marx para apresentar uma crítica sistemática à economia política. Então, a discussão primeira é crítica à economia política. Qual é o pensamento da economia política e o que leva o Marx a criticar a economia política? O segundo movimento é entender o livro 1 como parte de uma totalidade, como parte de uma obra maior, que é O Capital. Então, entender exatamente qual é o movimento, a especificidade do livro 1. E, por fim, discutir o livro 1, discutir o movimento do livro 1, o seu movimento, o seu conteúdo, a sua forma. Então, este é basicamente o nosso plano de voo. Então, a nossa discussão aqui, ela é uma discussão despretensiosa. O que, eu pretendo? Eu pretendo, na verdade, contribuir, facilitar a vida para aqueles que vão começar a ler o Capital ou para aqueles que estão dispostos a reler o Capital. Né? Porque o Capital é um livro que a gente deve sempre ler e reler. Eu acho que o Capital funciona como uma espécie de gramática do pensamento. Ela ajuda a gente a organizar as ideias. Então, esse é o nosso plano de voo. Eu vou para a primeira questão. Primeiro bloco nosso. Marx e a crítica da economia política. Então, a questão aqui é entender o seguinte. Por que que a crítica à economia política é um componente estratégico do pensamento de Marx? E qual é, afinal, a crítica à economia política? Qual é a essência da crítica? E a primeira coisa que eu acho que precisa ficar claro para quem está lendo Marx, que é o caso de todos nós que estamos reunidos aqui e por aí, né, é entender a relação de Marx com a Revolução. Se nós não tivermos sempre, né, esta polaridade, Marx e a Revolução, nós, na verdade, estamos, com perdão da palavra, castrando o Marx. Então, o Marx é um filósofo preocupado com a ação. Isso desde teses sobre Feuerbach. E Marx é um filósofo preocupado com a ação revolucionária, pelo menos desde a ideologia do Marx. Então, entender o Marx é sempre entender o movimento de um pensamento que se volta para a ação revolucionária. Para poder pensar a ação revolucionária, Marx precisa mostrar a necessidade, a possibilidade e o sujeito da revolução. E para entender a necessidade, possibilidade e o sujeito da revolução, Marx precisa de uma teoria da revolução, uma explicação para a revolução. E a teoria da revolução leva o Marx a compreender a realidade, a necessidade de ter um estudo histórico sobre a realidade. Pela visão dele, a revolução não está na cabeça das pessoas,
ela não vem da vontade das pessoas, ela vem da necessidade histórica que se transforma em vontade coletiva. Então, ele precisa ler a história para poder entender qual é o movimento da revolução. E esta necessidade de compreender a realidade é que obriga Marx a conhecer o modo de funcionamento do capitalismo. Ou seja, é a ideia de que existe um primado das relações econômicas que conduz, empurra o Marx a estudar os problemas do modo de produção capitalista. Ao fazer isso, ele vai começa a estudar a economia política e constata que a economia política clássica, nós chegaríamos ali, né, não dá conta de entender a profundidade, né, as estruturas internas do modo de produção capitalista. E é exatamente esta insuficiência, essa leitura parcial dos problemas econômicos, né, que obriga Marx a fazer a crítica da economia. Então, desde 1947, desde a miséria da filosofia, Marx percebe que sem uma crítica da economia política, ele não teria uma visão adequada do funcionamento da economia capitalista e, portanto, não teria a base fundamental para poder elaborar uma teoria da revolução. Então, em suma, a crítica, a necessidade da crítica da economia política no pensamento de Marx surge como uma necessidade e uma condição da teoria de Marx sobre o funcionamento da sociedade burguesa. Nas palavras do José Paulo Neto, a crítica da economia política é um componente nuclear da teoria social de Marx, ou seja, é absolutamente vital, né? É, por assim dizer, o fundamento básico da teoria do Marx. O que é o capital? O capital, né, ele chama capital, crítica da economia política. Então, o capital é o desfecho de mais de duas décadas de pesquisa crítica sobre a economia. Uma pesquisa que começa em 1944 e que vai até o fim da vida de Marx. Mas que tem um ponto importante para nós aqui hoje, que é a publicação do livro 1, que é uma espécie de produto final, um primeiro produto final da sua crítica, que acontece em 1864. Bom, então, para a gente poder entender qual é o conteúdo da crítica à economia política, é importante a gente começar pela economia política. Ou seja, a economia política é a referência primeira do trabalho de Marx. Veja, o capital não chama capital, estudo sobre a estrutura e o funcionamento do modo de produção capitalista. Capital, crítica e economia. A referência é a economia política. E ele está falando aqui da economia política clássica. Do pensamento que se constrói, digamos, a partir da segunda metade do século XVII, com William Petty, e que vai, digamos, acumulando conhecimento até as primeiras décadas do século XIX, com o David Ricardo. Por que que a economia política é o ponto de partida e é a referência? Porque a economia política estabelece uma problemática. Ela funda um problema. Problema de compreender a estrutura e o funcionamento da economia capitalista. Então, essa é a base. O que que os clássicos inauguram? A necessidade de entender a origem da riqueza, as leis que governam a distribuição da riqueza. Os clássicos estabelecem a necessidade de entender a determinação dos preços, a origem do excedente econômico. Então, é dali que Marx reúne as abstrações iniciais do seu trabalho de crítica. E eu vou
Ele, na verdade, vai partir de duas abstrações básicas. A mercadoria como forma de riqueza e a teoria do valor como a lei que governa a geração e a distribuição da riqueza. Esse é o ponto de partida de Marx. Então, a economia política, ela, na verdade, vai criar a primeira base intelectual para a compreensão do modo de funcionamento da economia burguesa. E o trabalho do Marx é um diálogo com esses economistas, com o Goethe, com o Kessner, com o Smith, com o Ricardo. Ele precisa entender a formação dos preços, ele precisa entender a origem do excedente, ele precisa entender o significado do mercado, a chamada mão invisível, ele precisa entender a lei do valor. Esse é um movimento fundamental. Então, qual é a crítica? A partir desta ideia, qual é o movimento crítico de Marx em relação à economia política? O que ele quer? Ele vai querer, primeiro, expor as contradições do pensamento clássico e o significado destas contradições. Ele quer expor as contradições porque o esforço crítico de Marx em relação aos clássicos é um esforço de superação das limitações do pensamento clássico. O que quer dizer essa superação? Isso é importante. O Marx vai ter uma relação, digamos, de muito respeitosa com o pensamento clássico. O que ele quer? Ele aceita a problemática fundamental da economia política clássica, mas ele vai querer o quê? Resolver as suas insuficiências e pôr em evidência os limites históricos do modo de produção capitalista. Então, na verdade, já está claro. Qual é a crítica que ele vai fazer? A crítica é colocar em evidência os limites históricos do modo de produção capitalista. É isso que os clássicos não conseguiam fazer e é isto, este é o esforço que vai ser tentado pelo Marx. Então, a crítica do Marx, ela vai em três direções, né? Vai em três movimentos. O que vai ser criticado? Primeiro, vai criticar o pensamento dos clássicos. Vai criticar especificamente o caráter ahistórico. O caráter ahistórico é o caráter abstrato e parcial da economia política. Especificamente, ele vai criticar o fato da economia política pressupor aquilo que tem que ser explicado. Ou seja, ele pressupõe o capitalismo, mas ele, na verdade, tem que explicar o capitalismo. Ele vai criticar o fato da economia política não ter capacidade de diferenciar o que é aparente, o que parece ser, e o que é de fato, e a estrutura interna. Né? Estas são dois vetores permanentes que vão ser recorrentes ao longo de todo o livro, um de toda a obra. Segundo, a crítica à economia política é uma crítica à realidade, é uma crítica ao capitalismo. O que se critica ao capitalismo? O que se critica é a ocultação das relações de exploração. A economia política vai, né, o capitalismo inverte a realidade, oculta a exploração. Ele aparece de uma maneira, mas na verdade ele funciona de uma outra maneira. Ele oculta o modo interno de seu funcionamento. Por fim, vai criticar a ideologia burguesa, vai criticar a naturalização do regime burguês. Ele vai criticar a ideia de que o regime burguês não tem nem começo nem fim, porque o que ele quer mostrar é o caráter historicamente determinado do modo de produção capitalista e mais do que isso, ou
digamos, junto com isso, o comunismo como o horizonte do capitalismo. É isso que é. Digamos, essa aqui é a crítica. Então, em poucas palavras, o que, que ele quer mostrar? Ele quer, com o capital, mostrar ou demonstrar a necessidade histórica e a possibilidade objetiva do comunismo como solução para os problemas do capitalismo. Esse é que é o sentido último da crítica de Marx à economia política. Do ponto de vista analítico, depois nós voltaremos a isso, porque eu sei que na aula passada teve uma pergunta e o Ricardo falou, não, isso vem com o clima, então eu... Vou tentar responder. Mas eu vou tirar o corpo, não é comigo, é com o Marx, né? Quer dizer, ele responde. Bom, então, do ponto de vista analítico, o que o Marx está destacando é que a economia política não explica a gênese das relações de produção capitalista. A economia política não explica o caráter transitório do regime político. E isso porque a economia política, na visão do Marx, trabalha com conceitos fixos e inalteráveis. Ou seja, a economia política trabalha com a ilusão de que existe uma correspondência direta entre a categoria e a realidade. E a realidade é entendida como a aparência da realidade. E é esta a origem dos problemas. Você pensa que aquilo que você vê é toda a realidade. Aquela realidade é fixa e pode ser expressa de uma maneira mecânica e direta em categoria. Esta crítica do Marx vai se consubstanciar na sua crítica ao conceito de valor, que é exatamente o ponto de partida do capital, o ponto de partida do livro do capital. Bom, e com isso nós chegamos ao capital. O capital é a crítica da economia política. É, por assim dizer, o produto final da sua crítica. Não o final porque ele tem acabado a crítica, porque, na verdade, ele nem consegue concluir todo o seu trabalho, ele só conclui o livro 1. Mas final, porque foi o que deu para o Marx fazer. Então, o capital deve ser sentido, e o próprio Marx coloca desta maneira, como uma espécie de uma continuação do seu trabalho. Continuação da contribuição à crítica da economia política. O capital é, na visão do próprio Marx, a sua obra-prima. É aqui que ele aplica, como ele diz no prefácio, um método novo. Ele aplica a sua concepção materialista de história para o estudo da economia. O trabalho, digamos, né, tá contido, que está condensado no capital, é, na visão do próprio Marx, a quintessência de tudo aquilo que ele aprendeu. Ele, numa carta a um amigo, ele mesmo diz, olha, eu dediquei ao capital os melhores dias da minha vida. Sacrifiquei minha saúde, sacrifiquei minha família para fazer o capital. Isso dá a importância que o próprio Marx dava ao trabalho. Na visão dele, era um trabalho que exigia um grande esforço dele, que exigia uma devoção total. Por quê? Porque era ali que ele estava fundando a teoria da revolução. Então, essa que é a ideia básica. Qual é o objetivo fundamental do capital? Revelar as leis imanentes da economia capitalista. As leis internas de funcionamento da economia. Leis dentro dos parâmetros do regime burguês, se impõe a todos como uma lei terra. E segundo,
descobrir as tendências do desenvolvimento do país. Para onde essas leis conduziram o capitalismo? Este é o objetivo explícito anunciado por Marx no prefácio do livro. Então, qual é o desafio que está posto? Explicar. Lógica, historicamente, a gênese, o desenvolvimento e a degeneração do modo de produção capitalista. A gênese, o desenvolvimento e a decadência, por assim dizer, do modo de produção capitalista. Então, ele tem que explicar o aparecimento de relações capital-trabalho, o aparecimento do trabalho assalariado, da propriedade privada dos meios de produção. Ele tem que explicar a reprodução da relação capital-trabalho. E, enfim, ele tem que explicar a necessidade, a possibilidade e o sujeito da superação do capitalismo. Eu vou resumir esses três momentos na seguinte ideia. Ele tem que explicar a acumulação primitiva, ele tem que explicar a acumulação de capital, e ele tem que explicar a tendência decrescente da taxa de lucro. E é isto que ele vai fazer ao longo dos três. O movimento do capital é claro. Ele começa, como nós veremos no livro 1, constituindo o capital como sujeito histórico, e ele conclui no livro 3, constituindo proletariado como sujeito histórico antípoda da burguesia. Então, é isso, esse que é o movimento. Por isso, o capital sempre tem que ser visto, né, na sua totalidade. Porque toda vez que a gente vê o capital fracionado, nós, na verdade, damos um passo atrás à crítica. Porque todo o esforço da crítica foi fazer a totalidade. Por isso, o capital pode perfeitamente ser utilizado pelos economistas burgueses, mas poderosa. Por quê? Porque ao fracionar o capital, ele perde a sua explosividade, ele perde o seu tempero, ele perde, na verdade, o seu sentido, ele perde a sua força. Né? Então, esse aqui é o movimento fundamental do capital. Então, o que ele vai fazer aqui no capital? Ele vai fazer uma crítica a forma absoluta e definitiva do capitalismo, que é a forma como a economia burguesa vê o capitalismo. Por quê? Porque a economia burguesa não consegue ir além da epiderme do regime burguês, da aparência, da superfície. E na superfície, o capitalismo aparece como o reino da liberdade e da igualdade. Mas, na verdade, nas suas formas de funcionamento, a sua estrutura interna, ao desvendar a sua estrutura interna, Marx consegue revelar a verdadeira natureza do capitalismo, que é não o reino da liberdade e da igualdade, mas sim o reino da opressão e da exploração. Este é o movimento. Antes, nós ainda estamos nos prolegômenos, mas nós vamos chegar lá. Devagarzinho. Eu queria, antes de entrar na análise propriamente dita do livro, capital, livro 1, fazer algumas considerações sobre o método e a arquitetura do capital. A consideração sobre o método é importante, né, porque ela é que vai permitir a gente compreender a organização do trabalho. O que vem antes, o que vem depois, o que está no meio, qual é o encadeamento. Sem um conhecimento claro do método, parece que o Marx está fazendo floreios. Parece que o Marx paga tributo à academia, né, hegeliana, e fica fazendo, né, embaixadinha para mostrar que ele é bom de bola. Mas isso, evidentemente, não
está longe do Marx, que estava estudando, né, em condições muito adversas, com grande sacrifício pessoal, familiar. Né. Então, evidentemente, ele não estava ligando para isso, e imagino que nem existia currículo Lattes nessa época. Tal. Então, não é o problema dele esse. Né. O problema dele é, na verdade, organizar o pensamento. Então, o pensamento do Marx, eu não vou chover no molhado, porque eu sei que este curso vem em movimento, mas eu vou só resgatar alguns elementos que já foram muito bem discutidos aqui, para a gente poder entender como o Marx organiza o trabalho. Então, o pensamento do Marx é uma crítica à filosofia alemã, ao socialismo utópico, à economia política. Qual é o elemento comum dessa crítica? A incapacidade destas tradições do pensamento de ir além dos parâmetros da ordem burguesa, de ir além do capital. Ou seja, ele, no fundo, critica o pensamento alienado e o pensamento que naturalizava o regime burguês, ocultando seu caráter historicamente determinado. Essa aqui é a crítica. Como é que ele vai fazer essa crítica? Ele vai utilizar um método novo. Esse método novo tem que superar a alienação. Como é que ele vai superar a alienação? Buscando a totalidade e a historicidade do regime burguês. Para fazer isso, ele tem que pensar, né, o elemento central é pensar a contradição. Ele, em todos os passos, vai ter que determinar o caráter contraditório dos fenômenos. E depois, determinar as formas de superação do caráter contraditório dos fenômenos. E isto, na visão do Marx, é uma exigência da natureza contraditória da realidade. Não é um capricho. Não é que ele pensa a contradição porque ele descobriu na cabeça dele que as contradições vão mesmo. Não, é porque a realidade é contraditória. E se a cabeça dele não obedecer os ditames da realidade, você não vai ter um pensamento completo. Você vai ter um pensamento incapaz de entender. Então, o pensamento do Marx, ele se organiza em torno de três pilares. O materialismo, que não é, né, não estou fazendo aqui só uma coisa formal, é que é vital para a gente entender isso, a organização do trabalho. Então, o que é o materialismo? Como é que vem o pensamento? É uma relação dialética entre prática, teoria e prática. A teoria, ela é uma resposta a uma necessidade prática. Ela abstrai problemas concretos, práticos, reais da realidade histórica. Ou seja, a contradição é uma contradição da história, da realidade. O pensamento apenas tem que entender essa contradição, ir a fundo da contradição, ver os caminhos de superação da contradição, para quê? Para apontar a praxis. É o pensamento voltado para a ação, para apontar a necessidade, a possibilidade, o sujeito da revolução. O segundo pilar do método do Marx é a dialética, ou seja, a ideia de que a realidade é contraditória. É esta contradição que cria necessidades históricas de superação da contradição. E o método vai ter que espelhar este problema histórico, mostrando, do ponto de vista lógico, a contradição do conceito e o movimento de superação das contradições do conceito. É isso que é o encadeamento dos conceitos no capital. E, por fim, o método do Marx é um método histórico. Ele vai mostrar a historicidade do objeto, no caso, modo de produção capitalista, a historicidade do sujeito, da burguesia, do proletariado. E quando ele faz a teoria, ele vai fazer a teoria
tendo clareza da sua, do seu ponto de vista histórico, que é a perspectiva da classe operária. Então, a teoria dele é vista o tempo inteiro como uma arma da classe operária, como uma maneira de transformar a teoria em arma, força material concreta a serviço da revolução. Então, como é que vai ser o desdobramento, né? O balé dos conceitos do capital? A ideia é que o pensamento caminha por meio de múltiplas mediações, do abstrato para o concreto, do abstrato real. Né? A abstração do Marx não é uma invenção humana, mas ela é, na verdade, o produto da prática humana. O pensamento apenas conceitualiza aquilo que é real. Então, ele vai ter que ir do abstrato, que é um abstrato real, para o concreto. O que é o concreto? Vocês já discutiram bastante. O concreto é a unidade de múltiplas determinações. E como é que eu caminho do abstrato para o concreto? Por mediações. Por mediações dialéticas. Qual que é a ideia aqui? A ideia é que caminho para o concreto, do ponto de vista do pensamento, é feito pela solução das contradições intrínsecas às categorias, pela superação necessária das contradições dos conceitos. Esse aqui é o caminho. Ou seja, fazendo um breve resumo e depois nós vamos para o concreto. Como é que o Marx vai fazer o desenvolvimento do trabalho dele? Do simples para o complexo. Da mercadoria para a concorrência capitalista, a luta de classes. Do capital em geral, no livro 1 e no livro 2, para a pluralidade de capitais, no livro 3. Do abstrato para o concreto. Da produção mercantil simples para o concreto, o modo de produção capitalista. Do geral, a riqueza na forma de mercadoria, para o específico, a riqueza na forma de capital. Do geral, economia mercantil simples, para o específico, os livros deles, o capitalismo. Da matéria imóvel, o valor, para o movimento da matéria, a autonomização do valor. Essa é a ideia dele. A exposição do Marx vai procurar mostrar em todos os seus passos a gênese, o aparecimento lógico e histórico das relações que configuram a economia capitalista. Então, este é um movimento geral e é isso que a gente tem que ver espelhado na arquitetura do capital e em cada um de seus movimentos. E com isso nós chegamos a uma apresentação mais concreta do capital. Então, capital, o que é? Uma crítica da economia. O que trabalha a economia política? A relação de produção material e relações de produção. O que se pretende? Se pretende entender a especificidade da relação que existe entre produção material e relação de produção no capitalismo. Essa especificidade é, na verdade, o quê? Qual é a produção? É uma produção capitalista de mercadorias. E as relações de produção acabam determinando a distribuição dos valores entre salário, lucro e renda. É isso que vai ter. Qual é a arquitetura do capital? Eu preparei um. Primeiro, é um momento histórico para mim, que é o primeiro PowerPoint meu. Se não der, não tem a menor importância. Preparado, inclusive, pela minha filha, para mostrar a primeira apresentação. Temos ou não? Se não temos, não vamos, porque eu sou da teoria que o PowerPoint atrapalha.
se contratando que atrapalha. Então, se isso atrapalha, nós continuamos em frente. Não tem importância. Então, como é que ele pensa essa relação? Produção material, relações de produção. Marx, no fundo, vai dizer o seguinte. O que ele tem que estudar? Estudar a relação que existe entre produção, distribuição, trocas e consumo. Do que trata o livro 1? O livro 1 trata dos dois primeiros versos, produção e distribuição. Isso vai ser estudado no livro 1. Livro 2 vai estudar a circulação do valor, distribuição e troca. Livro 3 vai fazer uma visão de conjunto, sempre. Produção, distribuição, troca. Alguém diria, e o consumo? Este consumo que está aqui é o consumo privado, é o consumo individual, não é objeto de estudo do Marx. Ou seja, este consumo, que é o famoso consumo de consumidor, está aqui, neste finzinho, último elo. O direito do consumidor é escolher individualmente dentro da cesta do que já foi está pronto. É a escolha dentro dos parâmetros dados. Isto não é do interesse do Marx. Isto é do interesse, digamos, da psicologia, dos indivíduos. Daí meu primeiro PowerPoint, feito pela Ana Hirschman, um espetáculo de PowerPoint. Tá lá. Bom, inaugurado, obrigado Zezo aqui no PowerPoint, é uma emoção aqui. Aliás, todos os PowerPoints são obras da Ana, que inclusive já teve a sua primeira aula sobre o Capital, porque ele tem outros PowerPoints que ela tem que formar, mas não deu tempo. Então fica para o ano que vem, Zezo. Se me convidar outra vez, eu vou fazer os PowerPoints. Bom, eu fiz aqui um pequeno esquema, um quadrinho sinóptico, que dá para melhorar, porque eu mesmo já vi que dá para melhorar, mas que mais ou menos organiza a ordem dos três livros, que é o próximo, que chama Arquitetura. Porque ela quis dar o nome de Arquitetura. Então, está aí. Né? Qual é a arquitetura do Capital? O Capital, ele é dividido em três livros. Às vezes em quatro, porque teria o quarto livro, seria a Teoria da Mais-Valia. Mas a Teoria da Mais-Valia é uma compilação de anotações ainda muito, digamos, preliminares, não postas em forma final. Mas, na verdade, o Capital é composto de três livros. O primeiro livro vai estudar o processo de produção, o segundo o processo de circulação, o terceiro vai dar uma visão global. No primeiro livro, qual é o grau de abstração? Capital em geral. Nós voltaremos a isso. Por que o capital em geral? É o capital social global. No segundo livro é o mesmo grau de abstração e no último livro é mais concreto. Ele pensa a pluralidade dos capitais. Então, ele começa com o capital, com o capitalismo na sua pureza, abstraindo a concorrência e termina com a concorrência. Nos dois primeiros livros, ele trabalha com valores. No último livro, ele trabalha com preço, que é muito mais concreto. Transforma valor em preço, que é uma tremenda de uma controvérsia, que, felizmente, não está no livro 1, então não vou tratar dela. Bom, o que ele vai fazer no livro 1? Vai trabalhar as leis imanentes do capital. No livro 2... circuito de valorização do capital. No livro 3, as manifestações concretas das leis imanentes. O que ele apresenta? Qual é o núcleo, como a gente vai ver no livro 1, que a gente vai ver com bastante mais cuidado? Né? O núcleo é a mais abstrata. Então, o que ele quer mostrar aqui? Nós veremos isso com calma. O que é a mais-valia? É a galinha dos ovos de ouro do capitalismo. No livro 2, ele vai trabalhar fundamentalmente problemas de realização. Problemas de
compatibilização da produção de mais-valia com as relações de produção capitalista. E no livro 3, ele vai trabalhar a tendência decrescente da taxa de as contradições crescentes do modo de produção capitalista. Então, esta é, digamos, este é o movimento dele. Isto posto, vamos finalmente chegar no livro 1. Então, qual é a lógica? Vamos trabalhar primeiro aqui o livro 1. Que é o livro 1, qual é a lógica interna do livro 1, e depois a gente vai para cada um dos momentos do livro 1. Primeiro, o livro 1 é a obra acabada do Capital, aquela que o Marx deu o ok, e que teve a oportunidade, inclusive, de revisar e de complementar várias vezes. O Engels considerava o livro 1 uma obra que possuía autonomia própria. Embora parte de um conjunto, dizer, o livro 1 fica em pé sozinho. Claro, que só vai mostrar, como nós já vimos, uma parte do problema. Né? Qual é o... Por que que o livro 1 começa com um grau de abstração que vê o capitalismo como um capital? Pensando o capital como capital em geral. Por quê? Porque ele quer, neste momento do seu trabalho, ter uma visão que permita ver a essência do capital, o que há em comum entre todos os capitais. E isto é importante para ele, para colocar em evidência o caráter de classe da sociedade burguesa. Esta é a primeira questão que ele vai querer mostrar aqui. Como é que se organiza o livro 1? Aqui eu vou para o meu terceiro e último PowerPoint, porque também três de uma vez só, eu acho que é suficiente. A verdade é que eu tenho que fazer. Então vamos lá. Então eu vou dividir o livro 1 em quatro movimentos. Primeiro movimento é a primeira sessão, os três primeiros capítulos. Segundo movimento é a segunda sessão, capítulo 4, que inclusive é um capítulo pequeno. O terceiro movimento vai da sessão 3 à sessão 6, capítulo 5 ao capítulo 20. E o terceiro são os capítulos finais. Nos dois primeiros movimentos, o Marx está na esfera da circulação. Embora ele vou aqui trabalhar produção e distribuição, mas ele, paradoxalmente, começa na circulação. Especificamente, no primeiro movimento, ele está na circulação pura. O segundo movimento é, na verdade, um passo necessário para mostrar a necessidade de sair da esfera da circulação e de mergulhar os segredos internos da produção. A gente chama de laboratório secreto da produção. Então, qual é a lógica desse movimento? O que ele faz? Primeiro movimento é um ponto de partida. Parte da epiderme do sistema. O que ele vai fazer nesta primeira sessão? Ele vai determinar os elementos lógicos e históricos mais simples do capital. O segundo movimento é um movimento de transição. Transitar da circulação para a produção. Então, o que ele trabalha aqui na segunda sessão? O pressuposto lógico e histórico da acumulação de capital, que é o capital. Então, é aqui onde ele vai trabalhar o quê? A transformação de dinheiro em capital. Terceiro movimento, o lucro do capital, que é o estudo da mais-valia. E o terceiro movimento, o quarto movimento, é o movimento da mais-valia, a acumulação.
No primeiro movimento, ele vai trabalhar basicamente determinismo. Nós voltaremos a isso. No fundo, por quê? Na visão dele, a mercadoria é a célula básica do capital. E é aqui que ele também vai apresentar a ideia de dinheiro, que é uma mercadoria especial. É o valor na sua forma universal. Por que isso é importante? Porque é este valor na sua forma universal que pode, dentro de certas circunstâncias, virar capital, a força motriz do capitalismo, a força motriz do processo de valorização do valor. Bom, aí ele vai mostrar como essa força motriz valoriza o valor, explorando, extraindo mais valia, o núcleo do sistema. E depois ele mostra a lei de valorização do valor, que é, como nós veremos, a produção de riqueza e de pobreza. Então, esta que é a ideia básica. No primeiro movimento, ele funda, estabelece a sua teoria do valor e a sua lei do valor. No segundo movimento, ele mostra a gênese do capital e a lei de valorização do valor. No terceiro movimento, a mais-valia, a lei de produção de mais-valia. No último movimento, a acumulação de capital, a lei geral da acumulação. Esta que é, digamos, o movimento dos três do livro do capital. Então, vamos tentar fazer uma apresentação destes quatro movimentos. Eu vou fazer uma apresentação desigual dos quatro movimentos, com maior detalhe e cuidado no começo e de uma maneira mais genérica nas duas segundas partes. Por que maior cuidado no começo? Porque o começo é mais complicado. O começo é bem complicado. E o começo é complicado, mas o começo, ele é estratégico. E o Marx é muito insistente, né? Tem várias passagens onde o Marx diz, olha, eu sei que é complicado, mas tem que começar por ali. Não tem jeito. Né? É fundamental ler o comecinho. Eu sei que vocês querem chegar no resultado, mas tem que começar pelo começo. E por que que, então, qual é a importância estratégica do começo? Né? Porque essa fixação do Marx em ter um começo que tem que ser aquele começo. Eu fui numa tese, aliás, excelente, aqui no IFISH, onde a tese era por que que o Marx começa pelo começo? E a tese, no fundo, dizia o seguinte, Marx começa pelo começo porque ele não podia não começar pelo começo. Claro que ele prova isso, né? Então, é o que nós vamos tentar pegar aqui. Por que que ele tem que começar primeiro? Por que que ele tem que explicar o começo? Porque o que não tem começo não tem fim. Ele não quer desnaturalizar o sistema? Ele não quer mostrar a historicidade? O que não tem começo não tem fim. Ele tem que enfrentar o problema do começo. Ele tem necessariamente, é necessário, está obrigado. Ele quase que diria, olha, eu sei que eu comecei complicado, mas eu não sei, desculpa, eu não tinha alternativa. Por quê? Porque ele tinha que constituir, lógica e historicamente, a mercadoria, depois o capital. E, finalmente, pelo desdobramento do capital, já no final do livro, a obra do livro 3, a necessidade, a possibilidade e o sujeito da revolução. Então, para ele, tem que historicizar o trabalho dele. Bom, por isso, o começo é difícil. Eu tenho que mostrar a gênese. O começo é sempre difícil. Né? Quando nasce o neném, o pessoal não fica preocupado se vinga ou se não vinga. Né? Como é que você mede a qualidade de uma sociedade? Pela taxa de mortalidade infantil. Essa aqui é a régua para medir, é uma boa régua para medir qualidade da sociedade. Bom, por que que o ponto de partida? Então, o ponto de partida para ele
é um passo necessário. Porque é um passo necessário porque é lá que ele vai estabelecer os fundamentos lógicos e históricos da sua teoria do valor. Sem o fundamento, o edifício não é. E é lá que ele está plantando as estacas da sua teoria do valor. Portanto, o que é a teoria do valor para ele? É a base para o conhecimento da relação muito específica da sociabilidade no sistema capitalista. Esta que é a ideia dele. Então, neste começo, ele vai mostrar a gênese lógica histórica das estruturas e dos conceitos que representam o modo de produção capitalista. E ele vai estabelecer os princípios da sua teoria do valor, para mostrar a sociabilidade do modo de produção e sua aparência. Isto tudo é feito nos capítulos iniciais. Bom, então ele vai ter que ter um começo. Bom, mas qual começo? Por onde começar? Marx começa pelos resultados da economia política. Começa pelo acúmulo intelectual da economia política, que é a visão naturalizada das leis que governam a economia capitalista. Mas para evitar os equívocos que ele condena nos clássicos, ele vai ter que mostrar aquilo que os clássicos não mostrou. Ele vai ter que mostrar a gênese e o desenvolvimento da forma mercadoria. E vai ter que explicitar a aparência da forma mercadoria, que é o fetiche. Vai ter que mostrar como a sociabilidade da sociedade mercantil aparece, ela tem uma epiderme fetichizada. Ele começa por onde? Pela mercadoria. A forma básica da riqueza capitalista. O que o Marx considera como sendo a célula básica do capitalismo. Célula básica por quê? Porque é a célula que contém as relações fundamentais da sociabilidade burguesa. Então, a ideia é para fazer uma metáfora biológica. A ideia de que nesta célula Marx encontra o DNA do capitalismo. Todo o DNA está lá, está impresso nesta célula, ainda que nem todos os problemas apareçam diretamente na célula. Então, a mercadoria é a relação econômica mais simples e mais antiga do capitalismo. E começa pelo começo, que é aquela brincadeira. Por que que começa ali? Porque ali é o começo. É o começo histórico, é o começo teórico, da compreensão do capitalismo. E a célula que contém em germe, que contém em si o germe do capitalismo. A ideia de que o capitalismo o que quer? É o desenvolvimento desta célula. Como nós veremos. Na verdade, o que é o capitalismo? É a metástase. Vou fazer uma outra metáfora macabra. Mas o capitalismo é macabro, então, talvez valha. É a metástase da mercadoria. Então, a ideia é que, nesta célula, Marx identifica já todas as contradições que permeiam e que dominam todos os aspectos da sociedade burguesa. Então, é por aí que ele começa. Então, ele começa pela mercadoria, depois discute a troca. Tem que discutir a troca. Por que que ele tem que discutir a troca? Porque ele tem que resolver a pendência da troca com Smith. Para o Smith, a troca deriva de uma propensão natural do homem à troca. Para o Marx, não. A troca é um produto histórico. Ou seja, ele tem que mostrar que a troca
é uma necessidade do mundo das mercadorias. Ou seja, é a contradição da mercadoria que gera a troca. A troca é uma necessidade do mundo das mercadorias e a mercadoria é o produto do mundo das trocas. Mas, na verdade, todo o começo, mercadoria, valor de uso, valor de troca, é uma contradição que não se resolve dentro dela, só se resolve na troca. Então, a troca deriva, é a solução para este problema, para essa contradição. Então ele vem e diz, discute a célula básica, a contradição desta célula básica, seu desdobramento, sua solução, pela troca, a troca da mercadoria. E aí ele discute o mundo da circulação, o mundo das aparências, a epiderme do capitalismo, como uma inversão da realidade que mitifica e naturaliza as relações sociais, que é a discussão do fetichismo. Voltaremos em breve ao fetichismo. Então, em síntese, o que, que ele está fazendo aqui na primeira sessão? O que, que ele precisa fazer? Ele precisa mostrar, lógica e historicamente, como aparece a mercadoria. Qual que é a ideia? A mercadoria aparece do desenvolvimento da divisão social do trabalho. Mas como aparece a sociabilidade da economia mercantil simples? Aparece na forma de trocas e, portanto, da lei do valor. Ele tem que mostrar por que que esta sociabilidade aparece de maneira naturalizada, como uma relação entre coisas, que é a discussão do fetiche. E, por fim, ele tem que mostrar como surge o dinheiro. E é importante. Ele tem que mostrar como da generalização da troca de mercadorias surge uma mercadoria especial, uma mercadoria universal, surge o dinheiro. Por que é tão importante mostrar o dinheiro? E logo em seguida, na segunda sessão, ele vai mostrar como da circulação de mercadorias e do dinheiro na sua forma universal pode potencialmente surgir o capital. Ele está mostrando a gênese da mercadoria, a gênese do dinheiro, a gênese do capital. E isso é vital para o projeto desse tipo. Bom, qual é a essência da primeira sessão? E isso o próprio Marx diz em uma outra carta. Ele diz, olha, do meu trabalho aqui tem duas coisas fundamentais. A noção de duplo aspecto do trabalho e a ideia de mais-valia. Isso aqui, novidade aqui do que eu fiz, na visão do Marx, são esses dois elementos. Então, qual é a essência aqui? Apresentar o duplo caráter do trabalho, que é o quê? É uma crítica à noção de valor-trabalho dos clássicos, do Smith e do Ricardo. É uma crítica à ideia de trabalho incorporado, é uma crítica à ambiguidade do conceito da teoria do valor do Smith, que ora pensava em trabalho incorporado, ora em trabalho comandado. Qual que é a ideia aqui? Qual é o duplo caráter do trabalho? A ideia de que o trabalho, ele é um trabalho concreto, ele é um trabalho abstrato. Trabalho concreto, é um trabalho específico, tem uma qualidade específica. Trabalho abstrato, é um trabalho geral, é um trabalho que se diferencia pela quantidade. Mesmo trabalho, é um trabalho simplificado. Trabalho concreto produz valor de uso. Trabalho abstrato produz valor. A forma social do produto do trabalho. Trabalho concreto é um trabalho específico. Trabalho abstrato é um trabalho social. Essa que é a ideia. É um trabalho socializado. É a socialização que transforma o trabalho privado em trabalho social, em trabalho abstrato, trabalho simples, trabalho médio, né, necessário para a produção de uma determinada mercadoria. Este é o núcleo da primeira sessão. Troca. Qual é a ideia dele? O
que é a troca? O que dizia o Smith? Qual era a concepção do Smith de troca? A riqueza está associada à produtividade. A produtividade associada à divisão do trabalho. Então, a divisão do trabalho, no Smith, é a causa última da riqueza. Né? A divisão do trabalho está condicionada pela amplitude do mercado. A amplitude do mercado está relacionada à propensão natural dos homens à troca. Então, a troca aparece como o quê? Como uma manifestação de um atributo natural do homem. E, portanto, a sociedade mercantil é o quê? É uma sociedade natural. E o mercado é o que transforma o trabalho privado em trabalho social. Isto é o Smith. O Marx está obrigado a desnaturalizar a troca. Então, o que ele vai dizer? Ele vai dizer o seguinte: o valor é o substrato da riqueza. O trabalho abstrato é que é a essência do valor. E o trabalho abstrato é o produto de um trabalho alienado. E esse trabalho alienado é o produto de uma determinada situação histórica. A troca não é natural, mas ela é o resultado de certas determinadas condições históricas, determinadas condições sociais. Duas, fundamentalmente. Primeiro, é o produto de mercadorias que são produzidas por trabalhadores independentes, como produtores associais no ato de trabalho. Que trabalham isolados, alienados dos outros. Trabalhadores que não são imediatamente sociais. É isto que provoca, é isto que está por trás da troca. A troca o que é? A troca é o nexo social que junta esses indivíduos isolados. A mão invisível do Smith, na verdade, ela é o quê? Ela é uma junção de trabalhadores, né, do produto de trabalhos de trabalhadores isolados. Essa que é a ideia básica. Então, nesta concepção, a relação mercantil surge como nexo social externo, que se impõe aos produtores como mecanismo objetivo independente deles. Então, em suma, qual que é a ideia que está aqui? A ideia que está aqui é que não é a propensão natural à troca que funda a sociedade mercantil, mas é o desenvolvimento da troca que funda um padrão de sociabilidade baseado na mercantilização de toda a sociabilidade. Essa que é a ideia básica. Então ele vem, mercadoria troca. Troca, fetiche. Fetiche da mercadoria. A relação social entre as pessoas se expressa sob a forma material. O caráter social do trabalho só é recuperado fora do processo de trabalho, quando o trabalho constitui apenas um objeto. Então os valores, eles são, de um lado, expressão das relações de produção entre as pessoas. Mas eles aparecem como trabalho reivindicado, materializado. E quando se fala em fetiche, logo em seguida, Marx vem e apresenta o dinheiro. O que é o dinheiro? Primeiro, é uma necessidade social do mundo das mercadorias. Porque é o dinheiro que permite a circulação das mercadorias, a solução das contradições das mercadorias. Só que o dinheiro é uma mercadoria muito particular, porque o dinheiro é a forma autônoma da mercadoria. E o estudo do dinheiro é importante para o Marx, porque ele vai dar o gancho para transitar para a segunda seção, para se pensar a transformação, né, a mutação, metamorfose de dinheiro em mercadoria.
com isso nós vamos para o segundo movimento. Para o pessoal não desanimar, nós vamos fazer o seguinte. O certo seria ter um intervalozinho aqui. A gente anunciava leituras marxistas do século XX, né, que logo aqui de maio vai ter uma exposição do professor João Quartim sobre Stalin e a Revolução. Dentro de um ciclo que já estudou Marx, Lenin, tem agora o Stalin, depois vai ter uma sessão sobre o Trotsky, Rosa Luxemburgo, Lukács e Mesaro. Então é só para o pessoal não desanimar. Vem mais uma sessão forte, que é esta segunda, mas é mais breve, e depois nós vamos fazer as outras duas sessões de maneira mais panorâmica, porque são, inclusive, mais simples e mais fáceis de decifrar. Então, qual que é a ideia aqui? Ele vai dizer o seguinte, o dinheiro é a forma autônoma do valor. E esta forma autônoma do valor, ela tende à autonomização. E esta autonomização do valor significa a possibilidade do capital, de aparecer o capital. Que é importante para ele. O capital é a força motriz da economia burguesa. Então, qual é o segundo movimento dentro destes capítulos iniciais? É a segunda sessão. O quarto capítulo pequeno, transformação de dinheiro em capital. O que ele quer aqui? Mostrar a gênese lógica e os pressupostos históricos do capital. Então, o que ele vai fazer aqui é derivar a fórmula geral do capital. Qual é a fórmula geral do capital? D, dinheiro. M, mercadoria. D, dinheiro. D, M, D. Essa é a fórmula geral do capital. Ou seja, como é que aparece a circulação de mercadorias nesta fórmula geral do capital? O dinheiro aparece como forma independente de valor. Ele é o ponto de partida e o ponto de chegada de circulação do valor. Uma fórmula estranha. Você sai de B e chega a D. Porque na fórmula M, D, M, eu consigo entender. Eu saio de um valor de uso, mas chego em outro valor de uso. Faz sentido. Mas nessa fórmula, é uma fórmula esquisita. Eu saio de D e chego num D. Então, na verdade, esta fórmula só tem sentido em uma circunstância, se o segundo D for maior do que o primeiro D. Já que não há uma diferença de qualidade entre as mercadorias, M aqui e M lá, no caso da circulação de mercadorias, tem que ter uma diferença de quantidade, ou seja, o segundo D, na verdade, não é segundo D. Ele é um D' maior do que o primeiro D. Ou seja, na verdade, a fórmula geral do capital contém em si o desejo, o ímpeto, né? A tara da valorização do capital. Você, quando olha aquele D, ele vê, você já assusta. Fala, opa, isso daqui é um tarado, porque ele vai querer D'. Ele tem que querer D'. E como ele quer D', surge um mistério. Da onde vem o D'? Então, o D' tem que estar em algum lugar aqui. O D' tem que surgir de algum lugar. Ou ele surge da relação DM, ou ele surge da relação MD. Mas em algum lugar tem que ter. E é exatamente isso que o Marx quer. Ele quer criar um mistério. Ele quer pôr o dedo na ferida. Bom, então o que ele quer com a fórmula geral do capital? O Marx quer mostrar a produção e a circulação de mercadorias como pressuposto lógico do capital. Sempre. Ele está mostrando o seguinte, de onde vem o capital? E vai mostrar, né, nesse capítulo ele mostra as condições históricas para aparecimento do capital, que é a formação de um mercado mundial que, na visão do Marx, começa, né, a partir do século XVI. Então, ele está dizendo o seguinte, há um pressuposto lógico e há um pressuposto histórico para o aparecimento
do capital. Então, qual que é a ideia aqui? A ideia é que a circulação de mercadorias cria o dinheiro. E o dinheiro é a forma originária do capital. Originária em dois sentidos. Primeiro, porque o dinheiro é a forma primitiva do capital. Todo dinheiro pode virar capital se eu pegar esse dinheiro e utilizá-lo para ter mais dinheiro. Ele virou capital. Agora, a metamorfose do dinheiro em capital, ela requer certas condições. Ela requer certas condições. Ela requer na verdade, o aparecimento de uma mercadoria capaz de gerar valor. Ou seja, o capital, o dinheiro, só pode virar capital, ou seja, a fórmula MDM, dinheiro como dinheiro, só pode virar uma fórmula dinheiro como capital, DMD, que é uma mudança qualitativa, né, na forma de circulação da mercadoria, dentro de certas condições. Quando o capital conseguir encontrar a galinha dos ovos de ouro. E a galinha dos ovos de ouro, como é, da onde pode vir isso? Se tudo está sendo trocado pelo equivalente. Fica um mistério. E é aqui onde o Marx vai apresentar, começar a apresentar a sua teoria do valor. Por isso que eu digo que é um capítulo de transição. Ele pega o bastão da mercadoria e entrega o bastão para o capital. Qual que é esta mercadoria? É a força de trabalho. Este delta M só pode surgir da compra e venda de força de trabalho. Ou seja, da compra e venda de capacidade de trabalho. Por quê? Qual é a mágica que está... Bom, primeiro, qual é a condição histórica que permite a compra e venda de força de trabalho? O aparecimento do trabalho livre. O trabalho livre para vender sua força de trabalho, ou seja, ele não é escravo, ele não é servo, ele está livre. Ele pode vender a única coisa que ele tem, que é a sua força de trabalho. E é um trabalho que está livre, está distanciado, despossuído dos meios de produção. Essa é a condição que aparece, as condições históricas, que permite o aparecimento de uma mercadoria, que é a força de trabalho. Qual é o valor da força de trabalho? O valor de toda a mercadoria. Ainda que este, no caso específico da força de trabalho, a determinação do seu valor é mais complexa. Mas, em tese, é o quê? É o tempo de trabalho socialmente necessário para reproduzir a força de trabalho. Claro que o que é socialmente necessário vai ser historicamente determinado e vai ter um braço de ferro entre o capital e o trabalho para ver aquilo que é socialmente necessário. Mas, na verdade, a força de trabalho ela é vendida pelo seu valor. E o valor dela é o salário. Da onde vem, então, a mágica do delta D? A valorização do valor vem do fato que o tempo de trabalho socialmente necessário para reproduzir a força de trabalho é inferior à jornada, ao tempo de trabalho da jornada de trabalho. Então, o capitalista compra todo o tempo de trabalho da jornada, mas paga apenas uma parcela. A diferença é a mais-valia. E, com isso, Marx dá o gancho para se discutir mais-valia, né? Para deslocar a discussão para o âmbito da produção. E com isso, nós vamos para o nosso terceiro movimento, que vai ser mais rápido e mais menos organizado. Um pouco. Mas o terceiro movimento é mais simples.
O que que o Marx faz na terceira sessão? Ele vai estudar a mais-valia. É o núcleo. É o núcleo da dor do estudo. Ele vai estudar o quê? A solução para a contradição DMT. Só para você, você conseguir fazer o movimento ser DMD'. Então ele tem que entender esse D'. Ele vai ter que entender o quê? A especificidade da exploração capitalista. Esta que é a discussão dele. Então, qual que é a ideia dele? O que que ele quer? Entender a especificidade histórica da exploração capitalista. Quem é o explorado? Qual é a relação explorado-explorador? E como é que se dá concretamente o processo de exploração? Então, o explorado é o operário, que é o proprietário da sua força de trabalho, que vende a sua força de trabalho por um salário, que é o tempo socialmente necessário para a sua reprodução. O explorador é o capitalista, que é o agente do capital, que é o proprietário dos meios de produção, que busca na exploração, né, na sua relação com o trabalho, um mais valor, um lucro. A relação de exploração se dá pela compra e venda de força de trabalho. Porque a compra e venda de força de trabalho permite a criação de mais-valia, a apropriação de trabalho excedente pelo capital. Essa mais-valia pode ser uma mais-valia absoluta, pelo aumento do tempo de trabalho, da jornada, pela intensificação da exploração durante a jornada, ou pode ser uma mais-valia relativa. Ou seja, se eu não consigo aumentar a mais-valia pela dilatação da jornada de trabalho, pela intensificação, então, o que isto é, coloca limites absolutos à exploração, então o capitalismo busca a mais-valia relativa, reduzir o tempo de trabalho necessário para produzir. Bom, aumentando a produtividade da economia, aumentando a produtividade do trabalho. Então, essa é que é a ideia. Como é que funciona o capitalismo? Combinando mais-valia relativa, mais-valia absoluta. Os dois processos se complementam. O que que é, então, digamos, qual é a galinha dos ovos de ouro do capital? A relação capital-trabalho. Esta que é a galinha dos ovos de ouro. E o que que é o processo de acumulação de capital? É a exploração incessante do trabalho. É a acumulação de capital. O que que é o capital? É um vampiro que não vive sem uma fartura. Tem que buscar, né, permanentemente a exploração. Essa é a ideia. Quando, nesta sessão, Marx vai mostrar as condições históricas que permite a exploração da mais-valia. A cooperação, a manufatura e depois a forma tipicamente capitalista de exploração da grande indústria. Então, aqui Marx vai mostrar como o capitalismo, primeiro, subordina de uma maneira formal o trabalho, mas, finalmente, como o capital subordina de maneira real o trabalho, subordina todos os elementos do processo de valorização à sua lógica e torna-se um autônomo, um sujeito em si, um tarado, né? Um psicopata em busca, né, de acumulação de capital. É isso que está sendo mostrado neste capítulo, né? Nesta sessão, que é uma sessão longa. E, com isto, nós chegamos à última sessão. Ela tem que terminar antes dos alunos pregarem. Isso é uma regra básica de professor Guerra. Como eu sei que os alunos estão pregando, tem que acelerar. Então, eu também vou fazer básico aqui. O que ele discute no seu quarto movimento? A mais-valia em movimento. No fundo, ele está discutindo o quê? Na sessão 7. A acumulação de capital. A reprodução das relações capital-trabalho, que pode se dar de maneira simples, apenas repondo
produções ou a reprodução ampliada do capital. Ou seja, mais-valia que vira capital, que gera mais-valia que vira capital. O que, que eu acho que é importante a gente ver nesta sessão agora, já com a língua de fora? Eu acho que dois elementos básicos. Primeiro, a acumulação primitiva. Aqui Marx vai dizer o seguinte, vai mostrar historicamente como se dá a gênese da relação capital-trabalho. Como é que se constituem as relações de assalariamento, como é que historicamente o capitalismo separou o trabalhador dos meios de produção, e vai mostrar as vias da industrialização. Como é que você cria o capital industrial. Né? Então, este é um movimento importante, que é o movimento do capítulo acumulação originária. E depois ele vai mostrar a lei da acumulação, que para nós é importante, para a gente fechar aqui o nosso movimento. Marx e Revolução. Qual é a lei da acumulação de capital? É a lei geral da acumulação. É a produção pela produção. A valorização pela valorização. Este processo, ele combina geração crescente de riqueza com geração de pobreza. Isto é o capitalismo. Você combina a negação do trabalho vivo pelo aumento da composição técnica com o aumento exponencial, né, sistemático e progressivo da riqueza capitalista, aumento da composição orgânica dos capitalistas. Com isto, Marx já mostra qual é a regra deste sistema. Ele vai combinar riqueza e pobreza. A pobreza que aparece de duas formas básicas aqui, né? No aparecimento de um exército industrial de reservas e no aparecimento de uma parcela da população que vive na pobreza. O capitalismo, ele é inerente a ele. E ao mesmo tempo em que ele produz riqueza, ele concentra a riqueza nas mãos do povo. Portanto, cria pobreza, cria antagonismo, cria sofrimento, cria contradição no outro povo. Essa contradição pode ser na forma de trabalhadores que estão, né, no exército industrial de reservas, de forma flutuante, entra e sai do time, entra e sai do mercado, de forma latente ou de forma estagnante. Ou pode ser na forma de um grande contingente que vive na pobreza. Então, esta é, digamos, em grandes linhas, o último movimento, e com isso nós fechamos a nossa discussão. O que o capital mostra? Então, mostra o começo lógico histórico do capitalismo. A mercantilização da sociedade pelo desenvolvimento das trocas e da divisão do trabalho. Primeira seção do livro. E o capital mostra, no fim, no livro 3, a necessidade, a possibilidade da Revolução Comunista pela gênese do sujeito antípoda do burguês, que é a classe operária. Não é à toa que ele termina com o último capítulo dele discutindo classes, heroicamente discutindo classes. Ele nem termina o capítulo, mas ele esboça o capítulo. Porque no Marx, tudo, né, ele não dá ponto sem nó. Nisso ele é igual ao Lênin. Né? O último capítulo, por exemplo, do livro 1, A Colonização Moderna. Muito estranho assim. Ele nem está discutindo colonização. O que ele está discutindo? A impossibilidade do produtor independente dentro do capitalismo. Mas por que ele faz isso? Para negar o suposto básico da economia política clássica, que é a presença de um produtor independente. Mas não existe isso. Então, você vem ali e diz, mas por que o cara fez isso? Eu não entendi. Ele fez porque, apesar de começa criticando a economia política, e o ponto final do livro 1 é, ó, não tem base nenhuma. Vocês inventaram uma ficção. Não existe isso.
uma abstração irreal, parcial. Bom, o capital, o que que é? É uma análise específica do processo de exploração capitalista. É isto que ele apresenta neste livro. Por que que ele faz isso? Água mole em pedra dura, tanto vale até que para mostrar a necessidade, a possibilidade e o sujeito da Revolução Comunista. É isto que o Marx quer mostrar. Portanto, o capital é, no pensamento de Marx, um passo, digamos, fundamental para ele sustentar a sua concepção de socialismo científico. Científico no sentido de socialismo perfeitamente possível, perfeitamente tangível, perfeitamente alcançável pela ação. Né? E não só uma solução abstrata, né, irreal, né, impossível de ser realizada. Neste sentido, o que é o capital? É uma expressão revolucionária dos interesses históricos da classe operária. É isso. Então, o que ele faz na crítica da economia política? Ele desmonta a ideologia burguesa e arma o operariado ideologicamente para a revolução social. Eu acho que é este o movimento. Com isto eu termino antes de vocês terminarem. Obrigado a todo mundo que está assistindo ali de longe também, que eu sinto. Ufa! Percurso longo, bem costurado, colocando o ponto de partida e de chegada que pretendeu Marx com o capital. Mas certamente o capital é uma obra que não se destina à academia, né? Se destina a instrumentalizar o proletariado para entender a sua própria condição, objetivando a revolução. Muito bom. Vamos abrir a discussão? Podemos iniciar pelos colegas que estão conectados via comunicação à distância? Vamos iniciar pelo Wilson e os colegas da Bahia, Vitória da Conquista? O seu som não está chegando, Wilson. Sem colher de chá comigo, vocês não fazem pergunta nenhuma, eu não tenho que responder. Fala mais alto. Realmente o som não tá chegando por algum problema técnico, mas poderá estar encaminhando, Wilson, via MSN ou via e-mail, caso queiram efetivamente participar. De qualquer forma, obrigado, grande abraço a você e aos colegas que estão aí na sala. Cascavel? Professor, o senhor está me ouvindo? Bem? Professor, tudo bem? O senhor está me ouvindo? Sim, estamos te ouvindo. Sim. Ok. Então, nosso bom dia e eu vou pegar o microfone, só um minutinho. Não precisa? É tranquilo? Eu quero agradecer a sua explanação, mas o meu nome é Rosângela Casagrande e eu me coloco numa situação extremamente leiga com relação ao marxismo por conta da complexidade de que trata, né,
de que a gente, para compreendê-lo, precisa de um estudo extremamente epistemológico, eu diria. Mas o que eu vou questioná-lo é com relação ao trabalho livre. Ele seria menos explorado? Ele pertence também ao processo de compra e venda na formatação do capitalismo. Então, também acumula capital. Então, a questão seria, o trabalho livre não é a forma mascarada de reforçar a égide do modo capitalista de produção, professor? O senhor me desculpe a minha leiguice, como disse anteriormente, mas eu não consigo mensurar a dimensão desse trabalho livre como uma condição libertadora, né, nessa condição. Obrigada. Se você quiser. Olha, é que nós passamos rápido aqui pelos temas, né? Tem um capítulo que é só para tratar do problema do salário, que eu acho que menciona esse problema que você está discutindo, que é o fetiche do trabalho livre e o fetiche que está posto na categoria salário. Porque qual é o fetiche? Então vamos por partes. Primeiro, que trabalho livre o Marx está dizendo? Ele é livre para o quê? Ele é livre para vender a sua força de trabalho. Ao mesmo tempo, ele está obrigado a vender a sua força de trabalho. Então, é só neste sentido. Ele é livre em relação ao trabalho escravo, em relação à servidão. Mas ele não é livre para realizar suas potencialidades como trabalhador. É uma liberdade formal. Então, exatamente, é uma liberdade formal. É aquilo que eu falei no começo. Na epiderme, na aparência, é o quê? É igualdade e liberdade. Mas, na verdade, na essência, na fábrica, no chão de fábrica, na vida do trabalhador, é opressão e exploração. Então, é isto que ele está querendo mostrar. Agora, você tem razão. Trabalho livre, forma salário, permitem um fetichismo, que é fortíssimo no salário. A ideia de que cada um ganha o que tem. Cada um ganha o que merece. E, na verdade, todo o estudo do Marx é para desmontar esta ideia. Então, este é o, acho que seria a resposta. De qualquer maneira, eu te aconselho a ler o capítulo específico sobre o salário, onde isso vai ser, digamos, os capítulos sobre o salário, onde isso vai ser discutido de maneira bem, bem detalhada. Em relação à primeira questão que você colocou, que também é muito séria, você, para entender o Marx, tem que ser um filósofo. Não é verdade. Você, para entender o Marx, tem que querer a revolução comunista. Se você quiser a revolução comunista, você monte grupo de estudo, né, começa a ler o Marx, que o Marx vai se ensinando, e a gente vai aprendendo. Aprende o Marx quem estiver engajado na luta pela revolução. É assim que aprende o Marx. Muito bem. A Raquel não... Certamente está via streaming. Mas se ela quiser, está conectando o notebook e participar diretamente, será um prazer tê-la conosco. Bem, vamos abrir aqui para... na nossa sala. E aí a relação fica mais pessoal, né? O próprio Plínio pode estar mediando aí a interlocução. Sérgio, se não tiver pergunta, eu vou considerar que a explicação tão bem feita que não tem mais dúvida sobre o capital. Vai ser um hit isso daí, irmão. Não é que as dúvidas são tantas? É claro. Não, não.
Primeiro, agradecer. Acho que foi muito boa a apresentação que o Plínio fez, muito bem organizada, de um tema extremamente complexo, né? Eu queria saber o seguinte, o Marx, ele tem, se deixou muito claro, né, quais são os objetivos do Marx de construir uma arma de luta para que o proletariado possa se colocar na luta de classe, visando a revolução. E ele desenvolve, realiza esse estudo com base nas suas observações, no seu estudo sistemático do caso inglês, né? No caso da industrialização e desenvolvimento do capitalismo na Inglaterra, especialmente. E, a partir daí, ele desenvolve, ele consegue enxergar, digamos, as leis gerais da acumulação capitalista, mas que, ao mesmo tempo, é baseado numa realidade específica, que é a realidade inglesa. Aí, quando você estava falando da parte quanto que o trabalhador recebe? Ah, ele recebe o que é socialmente necessário para que ele sobreviva. Aí eu pensei, bom, o trabalhador inglês tem uma realidade histórica e social determinada e o trabalhador brasileiro tem uma outra realidade. Na verdade, a minha pergunta é, qual que é o desafio que está posto para nós a partir dessa, tendo como inspiração e como leitura básica o Capital e a obra do Marx, mas qual que é o desafio que está posto para nós para compreendermos e construirmos junto com a classe trabalhadora brasileira essa arma de luta, né, de superação aqui, na nossa realidade? Pergunta. Muito excelente pergunta, Fabiana, e muito difícil, né, de responder. Na verdade, inspirado no caso inglês, o Marx faz, principalmente neste livro 1, uma abstração. Em geral. No fundo, o que ele quer? Ele quer o capitalismo na sua pureza, para poder entender a natureza na sua forma mais pura do capital. Claro, o capitalismo não funciona de maneira absolutamente pura, funciona de maneira concreta, com a acumulabilidade de capitais e com o Estado. Então, esse é um instrumento necessário para entender, no fundo, os instintos primários. Dali para a compreensão da realidade, você tem que ter a mediação. Ninguém entende o capitalismo hoje entendendo, lendo apenas o Marx. O Marx, ele nos dá o quê? Um método, nos dá um princípio, mas nós temos que fazer a leitura completa. Então, primeiro, o capitalismo hoje é diferente do capitalismo do Marx. Você já tem uma primeira diferença, que é o imperialismo. Ou seja, já é um capitalismo de outra qualidade. E a Fabiana está dizendo o seguinte, bom, mas e para nós que estamos aqui na periferia? Ou seja, nós temos que entender o quê? Nós temos que entender o nosso capitalismo, que é parte de um sistema capitalista geral. Então, nós temos que entender qual é a característica do capitalismo dominante agora, hoje, vamos dizer assim, na etapa superior do imperialismo. Então, o nosso problema é entender o capitalismo dependente. Isso é uma confusão grande, porque entender o imperialismo já é um problema. Porque dizia o Lenin, olha, o imperialismo, ele funciona de maneira distinta. Ele combina a lei do valor, que é a lei da troca de equivalente, com a força bruta, econômica e política. Então, esse é um capitalismo, nosso capitalismo contemporâneo, é um capitalismo muito mais bruto ainda do que esse de Marx. E nós estamos hoje já na fase superior do imperialismo. Dizia o Lenin, o imperialismo é uma fase de transição. Mas nós estamos já na fase superior da transição. O próprio Lenin tinha uma frase
importante, ele dizia o seguinte: quando a sociedade está pronta para mudar e não muda, ela, porque não tem sujeito para fazer a mudança, tem quem faça a mudança, ela começa a apodrecer. E esse é o capitalismo contemporâneo. Né? O capitalismo já, né, onde a dinâmica do capitalismo já nem é mais riqueza, pobreza, como dizia o Marx aqui no livro 1, mas é riqueza, barbárie. Riqueza, barbárie. Então é um capitalismo muito mais bruto. Nós estamos neste capitalismo na periferia. Não. Agora, a tua pergunta é: como é que a gente estuda o capitalismo determinista? Eu particularmente acho que a gente deve estudar o capitalismo dependente seguindo um pouco o caminho do Marx, fazendo a superação da economia política latino-americana, resgatando o pensamento crítico e indo além. Para isso, evidentemente, Marx era tremendo ajuda, mas como eu acho que o capitalismo hoje não funciona apenas baseado na lei do valor, mas é valor e força bruta, eu acho que não é suficiente procurar na lei do valor a lógica de uma condição necessária, mas, na minha opinião, insuficiente. Então, para efeito de resposta breve, eu acho que é isso que dá para dizer. De qualquer maneira, deixo como sugestão ao Zezo. O Zezo vai dando tarefas, né, hercúleas, do tipo: olha, dá uma aulinha para mim sobre o Mas esta é uma outra, que é o desafio de entender o capitalismo dependente, o que, que isso coloca. Eu acho que é uma excelente aula para a gente desenvolver de maneira mais preparada e sistematizada com o tempo. Nem tanto tempo, mas pelo menos algum tempo. Provocou? Você já está assumindo o compromisso em prepará-la. Não, eu posso até assumir esse compromisso, mas eu fiquei... Estou me autoconvidando para fazer o livro 2 e o 3, porque isso daqui é um esforço... Não sei para o lado de lá como é que é, mas para o lado de cá é uma delícia, é um esforço imenso de tentar fazer. Mas isso depois é... Isso eu aprendi com o meu avô: nunca negocie em público. Está correto. Meu nome é Ricardo. Parabenizar o professor por nos brindar por essa palestra. A obra, ela é complexa, sim, mas acho que a sua resposta em relação é... Para entendê-lo, basta querer revolução, basta o esforço e a dedicação. Acho que a ideia de formar comitês que se organizem para estudar a obra já é uma arma fundamental. A pergunta é meio provocativa e um desafio muito forte. Como organizar esse... articular todos esses comitês de luta? A gente já teve aqui no Brasil... que alguns ainda declaram como capitalismo tardio. A gente já teve, por exemplo, a Guerra de Canudos, que a gente poderia colocar como um soviete. Tivemos a questão de Tiradentes também. E, na atualidade, nós temos vários grupos que temos acesso pela América Latina que têm essa ideia do movimento contra... o imperialismo, contra o capitalismo. Temos algumas forças produtivas em Cuba, estão bem avançadas, na Bolívia, Equador. Como organizar tudo isso? Como articular isso para que a correlação de forças seja mais forte? Essa pergunta, depois eu vou tentar uma outra discussão aqui, que é sobre, que podia começar com o Lênin, né, que é como organizar a revolução. Né? Você tá querendo ir para o mais concreto ainda, que é o Lênin. Né? Vamos então organizar concretamente, vamos transformar esta teoria, vamos fundi-la com o movimento da revolução. Isso é um tema, digamos, complicadíssimo, né, para ser feito. Remete, no fundo, ao problema, né, de como pensar a organização revolucionária. Que é o quê? Que é a forma de mediar teoria revolucionária com o movimento revolucionário. Mas esse assunto, eu vou fugir do assunto, ele é tão complicado. Isso é um tsunami, se não é uma pergunta. Então,
Isso teria que ser discutido com todas as mediações, com todos os passos, né, para poder, para não ser só uma, né, uma vontade de ter o partido. Mas, digamos, que é uma necessidade, é uma necessidade particularmente forte no Brasil, na América Latina como um todo, no Brasil em particular. O que está em questão aqui, no fundo, é isso. Tem que ter, para ter organização revolucionária, tem que ter movimento revolucionário. Ou seja, povo querendo lutar. E isso até, em certa medida, tem no Brasil. Quem acha que tem é a burguesia. Como é que eu sei que a burguesia acha que tem? Porque ela criminaliza o movimento. Ela tem medo. Então tem. Agora, falta uma teoria revolucionária. Faltam organizações institucionais que façam a fusão dessa teoria com os movimentos. Isso é um tema complicadíssimo. Eu vou passar isso. Não que o problema não seja bom, mas eu não, de supetão, não teria nada, digamos, em curto espaço, poderia falar sobre isso. Bom dia, professor. Eu queria fazer uma pergunta de ordem teórica aí que você falou, do aumento da composição orgânica dos capitais. E eu queria entender, essa é uma questão das leituras de Marx, né, do que se trata exatamente essa composição orgânica do capital, dos capitais, você falou no plural. Se hoje... Então, tem que pensar também a história do capitalismo, né? Fazer uma história panorâmica aí, que hoje a gente vê a indústria, né, vários setores econômicos aumentando o número de máquinas, né, e diminuindo muito o número de trabalhadores. E aí você falou de aparecimento do exército industrial de reserva, as formas flutuantes, latentes, estagnantes. Então, eu queria que você nos falasse um pouco mais sobre essa composição orgânica do capital para a acumulação de capital. Essa quarta. Obrigado. Então, isso é o que ele estuda das leis gerais da acumulação. Qual é a lei geral da acumulação? Acumular, cada vez mais. Esse processo implica você potencializar a extração de mais-valia absoluta e relativa. A extração de mais-valia relativa implica em aumentar a produtividade do trabalho. O que quer dizer aumentar a produtividade do trabalho? Reduzir, diminuir a proporção trabalho vivo, trabalho morto. Ou seja, o trabalhador, ele movimenta uma maior massa de trabalho vivo. Há uma tendência ao aumento da composição técnica do capital. O que isso significa na prática? Isso significa que o capitalismo vive um paradoxo. Ele, de um lado, se alimenta de mais-valia, mas, de outro, ele nega trabalho vivo. Para ter mais-valia, ele tem que diminuir o tempo de trabalho necessário para reproduzir a força de trabalho. A maneira de fazer isso é revolucionando as forças produtivas, aumentando a produtividade. E, ao aumentar a produtividade, ele gera um exército industrial de reservas. Uma parte deste exército é funcional ao capital, para evitar aumento de salário, mas uma parte, realmente, vai perdendo funcionalidade, criando pobreza, miséria. Então, este é um polo. Do ponto de vista do valor, o polo oposto disso, o que é? É o aumento da composição orgânica do capital. Então, qual que é a ideia? Você tem uma tendência à concentração e centralização, que vem da concorrência. A concorrência gera essa tendência. Então, num polo, pobreza, no outro polo, riqueza crescente. Este aumento da composição orgânica do capital que vai, digamos, que está na origem do problema que o Lenin diz do imperialismo, que o Hilferding trabalhou, que é o quê? Esses capitais vão ficando tão grandes, eles vão virando grandes monopólios. E esses grandes monopólios industriais bancários se fundem.
viram gigantescas massas de capital, tá? Em procura de valor. Se projetam para o exterior, viram multinacionais. Se fundem com a alta burocracia do Estado, viram oligarquias financeiras que vão mobilizar o Estado para atender seus interesses, que são os interesses, digamos, de complementar a lei do valor com a lei da conquista, a lei da força bruta. Então, esse é que é o movimento, digamos, lá por trás deste processo. Por que que ele é importante? Você pega, por exemplo, a discussão do imperialismo, Hobbes, que foi um dos autores que mais influenciou o Lênin. Era um liberal. O Hobbes via o monopólio, via os problemas da monopolização, do capitalismo monopolista, propunha como solução um passo atrás. Voltemos à livre concorrência. Na crítica que o Lênin faz ao Hobbes, o Lênin diz, bom, primeiro é impossível, mas mesmo que fosse possível, voltaríamos outra vez aos monopólios, porque é da lei da concorrência você quebrar o mais fraco. Isso é da natureza, né, do capitalismo. Então é isto. Não sei se eu respondi tudo que você perguntou. E a redução do número de trabalhadores? Então. A tendência qual é? Sempre diminuindo mais. A tendência é você ter um desemprego estrutural crescente. Ou seja, pessoas que não cabem, não que vão ficar à margem do mercado de trabalho. Essa é uma tendência estrutural do capitalismo. Era uma característica do capitalismo dependente e hoje é uma característica generalizada. Qualquer lugar que você for do mundo, você vai ver a presença de um grande contingente da força de trabalho que não consegue vender sua força de trabalho. Você discute, por exemplo, mesários. Uma das características que ele destaca para pensar o que ele chama de crise estrutural do capital é o desemprego. Desemprego crescente. O que é um paradoxo. Porque significa o que isso, né, no mesário? Significa que o capital está perdendo o controle de um contingente grande da população. Esse contingente está fora da exploração capitalista. Ele vive, digamos, as mazelas do capitalismo, não tem acesso aos benefícios e é uma massa que o capital não consegue disciplinar na fábrica e que muitas vezes não consegue nem disciplinar na vida civil, porque ela se levanta. Bom dia. Satisfação poder acompanhar a exposição de hoje com os colegas. Gostaria, na verdade, de fazer aqui um registro, quando você citou no começo a referência anterior, né, do professor Ricardo Antunes com relação ao que ele transferiu ou teria transferido para você de responsabilidade, e eu, de certo modo, fui, né, a pessoa responsável por isso. Mas eu gostaria de registrar porque tua fala, nesse aspecto que foi colocado, eu acho que está me fazendo pensar o equívoco da pergunta, o meu equívoco na elaboração da pergunta no momento anterior. Porque, em síntese, né, quando eu questionei o professor Ricardo Antunes, eu estava muito naquela de querer saber exatamente o foco, né, da crítica que Marx fez a Ricardo, a Smith, e a pertinência dessa crítica, haja vista que, no meu entendimento, digamos assim, o que haveria de aproveitar, o que Marx teria aproveitado e até, digamos assim, respeitado e elogiado, né, nos economistas clássicos, isso para mim me parecia claro. Então, a minha provocação para o Ricardo Antunes foi nessa perspectiva. E você me trouxe algo que, naquele momento, eu não estava atento, né, que é o direcionamento para a questão da economia burguesa. Digamos assim, é preciso entender esse, né, esse patamar. Bom, as leituras e as indicações na disciplina já têm permitido isso, mas como é propósito da própria disciplina, eu gostaria até de colocar isso como um testemunho, um depoimento mesmo,
assim, de como esse movimento, de como é interessante a gente dispor, né, dessas oportunidades. E aí, Plínio, não vou dizer que supriu, né, supriu a questão. Um outro dado importante é que eu sou um aluno evadido do curso de economia lá na Paraíba nos idos dos anos 90, né, por questões de não poder, naquela época, cursar, né, o curso diurno, né, que era a única oportunidade que nós tínhamos naquele momento. Então, parti para uma outra instituição, né, tive a oportunidade, que tinha um outro curso noturno e que possibilitou a continuidade dos estudos. E, assim, me reportando um pouco a experiência, né, de cursar praticamente 50% do curso de economia, algo que me inquietava muito no curso, né, inclusive lá na Universidade Federal da Paraíba, hoje Universidade Federal de Campina Grande, havia realmente um grupo de professores, me parece, né, eu sentia isso, empenhados em, de fato, trabalhar, né, os textos clássicos, trabalhar um esforço que, naquele momento, digamos assim, em termos de experiência e de formação, eu costumo dizer que eu aprendi a estudar ou a entender a importância, né, e o percurso do estudo nessa experiência, nessa vivência no curso de economia. E, assim, o que me inquietava muito era não, pelo menos, não, talvez não tenha tido tempo de discutir um pouquinho mais a questão, né, dos estudos sobre o capital nas disciplinas específicas, sobre como Marx poderia ter tratado elementos que hoje, por exemplo, estando no doutorado, me parece que eu estou precisando buscar um pouquinho mais, entender aspectos que estão bem mais pontuados na minha avaliação no tocante à questão da mais-valia, que você nos trouxe aí apontamentos e referências, eu diria, importantíssimas, pelo menos eu entendo assim. Mas hoje eu estou me debatendo com uma dificuldade. Aí eu te pergunto, né? Marx me ajudaria a entender aspectos relacionados à questão dos tributos? Eu encontro, especificamente no Capital, aí eu te falo, eu não avancei, né? Eu estou ainda nesse percurso das leituras. É possível encontrar em Marx, ou você me indicaria alguma referência para eu entender, né, essa questão dos tributos, mas entender de que maneira, né, até que ponto, né, é possível adentrar a questão dos tributos no contexto atual? Mais-valia tem um aspecto, está claro, e dá para a gente enfrentar com certa propriedade, e Marx, a leitura de Marx nos ajuda muito nisso. Mas até que ponto enfrentar a questão dos tributos, da essência, né, do que a gente poderia entender dos tributos, para falar dessas relações que estão aí postas também nessa esfera? Não especificamente, gostaria que você não entendesse essa pergunta como algo capcioso. Está me surgindo como uma necessidade de discutir, por exemplo, as instituições públicas, a esfera pública, né, as relações que estão entremeadas. Como eu lidaria com isso? Vamos pegar a primeira questão. No fundo, aquela citação que eu fiz de uma carta do Marx, onde ele diz, olha, o importante aqui do meu trabalho é fundamentalmente duas coisas. É a ideia de trabalho, duplo aspecto do trabalho e a mais-valia. Então, por que ele diz que o duplo aspecto do trabalho é importante? Né? Para fazer o diálogo direto na categoria com o Ricardo e com o Smith. Porque todos eles dizem o seguinte, preço está relacionado ao valor, o valor está relacionado a trabalho. Que trabalho? Aí os carros batendo a cabeça. Que trabalho? Isso até que chega no Ricardo, é o trabalho incorporado. Mas o que é o trabalho incorporado? É uma coisa física? O que é o problema? Aí o Marx vem, como Paulo Henrique Ganso, põe a bola no chão e diz, olha, o Paulo... Então ele vem e diz o seguinte, o trabalho tem um duplo aspecto, trabalho concreto e a trabalho abstrato. O que é esse trabalho abstrato? Que é o trabalho que cria valor. Ele não cria bens, ele cria valor. Ele é um trabalho socializado. É um processo histórico que cria esse trabalho. Então, esta é uma crítica, esta ideia de trabalho abstrato é absolutamente vital
porque aqui ele consegue, digamos, resolver os impasses e explicar a origem do excedente na mais-valia. Então, esta é a essência da crítica dele, a teoria do valor, do Ricardo, foi que eu entendi que era a primeira questão para o Ricardo Antunes. É. De qualquer maneira, tem muita coisa sobre esse assunto. Eu recomendo que ele tenha calma o livro do Isaac Rubin sobre teoria do valor. Ele ali explica bem, o próprio Marx acho que se explica muito bem, mas ali vai longe. Bom, questão do tributo e Marx. Eu acho que o Marx queria, sim, explicar o tributo, mas não deu tempo. Ele era muito caprichoso, não conseguiu fazer todo o projeto que ele queria, não conseguiu chegar no Estado. Então tem elementos, mas no fundo, você discutir tributo, você tem que discutir Estado. Porque, no fundo, a questão qual é? Quem paga imposto e onde gasta imposto? Esse é que é o problema da fiscal, em poucas palavras. Em certo sentido, o problema do imposto não é tão difícil de entender como a mais-valia. Porque o próprio nome diz, ele é imposto, não é voluntário. Ele é imposto, então não tem fetiche, está todo mundo olhando. Claro que tem muita mistificação, porque tem muita... Hoje, enganação. Quem paga imposto? É o rico? Paga imposto? O Brasil paga muito imposto? Não, paga pouco imposto. Vou dar só um dado de imposto. Qual é a carga tributária bruta do Brasil? 36%, 37%, 35%. É alta. Comparada com outros países, não é alta. É baixa. Mas qual é a carga tributária líquida? Aquela que fica à disposição do Estado para fazer gasto público, concreto, hoje no Brasil. Mas, de acordo com os fiscais do Imposto de Renda, publicação que eles fizeram ano passado, 12% do PIB. É alta. Quanto que precisa para resolver educação, para não falar que eu não falei de educação? Quanto que precisa para resolver a educação? 10% do PIB. Quanto que precisa para fazer a saúde pública funcionar? O Gastão aqui da medicina defende. 10% do PIB. Só esses dois, deu 20% do PIB. Quanto que é gasto, em média, nos últimos 10, 15 anos, com o pagamento de juros da dívida? 8% do PIB. Então, claro que tem muita mistificação. Mas aí já não é, digamos, uma forma natural de funcionamento do sistema. Sim, as formas ideológicas, o controle dos meios de comunicação, enfim, na política, digamos, sistemática de alienação do povo, né, da população. Tanto que esses dados não conseguem nem sair numa campanha eleitoral. Não sabe. E tudo é feito para que as coisas não apareçam. Então, voltando à tua questão. Isto tudo implica a gente entender o Estado. Eu acho que sim. Sim, tem muita coisa para falar sobre o Estado. Para pegar um exemplo, o Lenin. Quando o Lenin diz imperialismo, ele diz, olha, aqui é uma mutação da burguesia, surge um capitalista coletivo que ele chama de capital financeiro, que é uma força econômica, política brutal, que instrumentaliza o Estado. Estou em plena crise econômica. Vou te dar um dado só. O FMI compilou o volume de recursos transferidos pelos países industrializados às instituições financeiras entre o começo da crise e maio de 2009. O volume é equivalente a meio PIB da América Latina. Isso é que é imposto. Não tinha dinheiro lá para dar a lá, para fazer uma educação decente, não estou falando aqui, estou falando lá. Mas, de repente, sem contrapartida, teve meio PIB da América Latina inteira para deslocar para os bancos, você diz, para resolver o problema? Não, não, só para evitar que quebrasse. Isso mostra a natureza deste Estado. Se o Estado do Lenin era um Estado a serviço do capital financeiro,
este estado é, já como eu sou caipira, eu vou falar, já é o cavalo, não com a bridão. Com bridão e freio, quatro rédeas. Aquele cavalo que a gente vê fazendo adestramento nas Olimpíadas. O cavalo só falta tocar flauta. Quer dizer, o estado está completamente a serviço dele. Então, eu acho que sim, talvez não diretamente do trabalho do Marx, mas sim da tradição do marxismo, para entender tributo tem que entender Estado. Para entender Estado tem que entender a base social do Estado. O resto é o que vem depois. Plínio, vou fazer uma questão que diz respeito ao livro 1, Capital, mas talvez extrapole um pouco a leitura do livro 1, mas me parece que tem a origem desse problema, que é um problema antigo, mas que está sendo recolocado agora, é uma leitura talvez meio dogmática do livro 1, que é a diferença entre trabalho produtivo e trabalho improdutivo. E aí é mais um pedido que você fizesse alguma consideração sobre isso. Certamente você sabe a que debate eu estou me referindo, vindo aí principalmente do professor Sérgio Lessa, né, que tem implicações tem tido implicações em várias áreas, e para nós aqui da educação principalmente, a forma de entender a dinâmica da penetração do capital no campo educacional. E aí essa ideia de que o trabalho educacional é improdutivo tem gerado aí interpretações as mais equivocadas. Então, se você puder comentar alguma coisa sobre isso. Bom, primeiro, agradecer a presença do Lalo, assistir a aula do Lalo, excelente aula, gostei bastante. Bom, eu acho que eu vou te frustrar nesta tua pergunta, porque, na verdade, é o seguinte, o que é o trabalho produtivo no livro 1? É o trabalho que gera mais-valia, esse é o trabalho produtivo. Gerou mais-valia, é produtivo. E é curioso você falar de educação, porque aqui mesmo, relendo as coisas, eu vi uma citação do Marx, onde ele diz, olha, uma fábrica ou uma escola gerou mais-valia, é a mesma coisa. Então, o ensino privado, sem dúvida nenhuma, é gerador de mais-valia. Isso, digamos, dentro da ONU. Da pureza do que o Marx diz. Vamos discutir o seguinte. Na visão do Marx, na concepção do Marx, educação cria mais-valia? Sim, se for um elemento de valorização do capital, cria mais-valia. E a educação pública? Eu não sei se é essa a discussão, porque na verdade, Lalo, depois eu vou pedir para você socializar um pouquinho o debate do Sérgio Lessa, senão a gente faz eu mesmo saber exatamente qual é a discussão dele. No caso do ensino público, não. Ou, digamos, já é um debate muito mais complexo. Mas coloquemos da seguinte maneira. Não, ou pelo menos não deveria, nem direta, nem indiretamente, nem em situação nenhuma, porque o ensino público não é para gerar mais valia. Para gerar para desenvolver as potencialidades humanas nossas. Né? Então, no ensino público, na visão aqui, eu não saberia dizer como poderia pensar isso, mas talvez socializa aqui para eu entender exatamente o que o Serginho está falando aqui. Posso reagir. Agora, eu fiquei na enrascada. Na verdade, o debate que está sendo colocado pelo reaberto, né, desde 2007, pelo Sérgio Lessa, não é nem a questão da educação, nesse sentido do ensino público ou privado. Enfim, ele está questionando as leituras que se faz sobre a ideia de trabalho produtivo, de trabalho trabalhador coletivo, que, dentre outros usos, se faz uso para a área de educação, na figura, por exemplo, do professor Demerval Saviani, de entender que trabalho que gera mais-valia não é só o trabalho que transforma a matéria, não é só o trabalho do chão de fábrica, mas sim o trabalho visto na sua totalidade, na, na,
na sua coletividade e na noção de trabalhador coletivo, tal como Marx apresenta, se não me engano, no capítulo 14. E ele está questionando isso, dizendo que essa é uma leitura equivocada. E aí ele tem as justificativas dele, enfim, o trabalho que ele apresentou no colóquio do C. Marx em 2009, ele faz uma leitura dos vários significados que trabalhador coletivo teria no livro 1 do Capital, e ele se limita ao livro 1, diz que é proposital, e que é equivocada essa interpretação de que trabalhador coletivo descaracterizaria a ideia de que o único trabalho que gera mais valia é o trabalho que transforma a matéria, que gera, né, que produz mercadorias. Né. E aí, a outro lado dessa questão seria isso. Né. Na educação, tem gente dizendo, por exemplo, que no ensino público, todo o trabalho que se faz, o conjunto do trabalho, digamos, o trabalhador coletivo que está no ensino público, ele não tem nada a ver com capital, porque não gera mais-valia. Então, assim, me parece que essa é uma interpretação dogmática e equivocada, é uma transposição sem mediações do significado coletivo do trabalho. Então, aqui não tem... Nós trabalhamos com mercadorias, né? Não movimentamos dinheiro, orçamento público, enfim. Mas nessa leitura mais específica, não. Porque, então, estaríamos fora da esfera de controle do capital e da lógica das relações capitalistas. É mais ou menos essa, e eu estou exagerando de propósito para aparecer o problema. Então não é nem o debate do Sérgio Lessa sobre a educação, mas o que as interpretações dele, a crítica que ele vem fazendo, tem gerado na área da educação também. Lalo, eu vou te frustrar, porque esse debate você precisa saber onde é que você está pondo o pé na dividida. Mas o que eu acho é o seguinte, o trabalho produtivo, é produtivo para quem? Porque, no fundo, você diz, bom, o que é o bom? É o trabalho produtivo ou improdutivo? Depende, para quem? Para o capital, o bom trabalho. Na verdade, os dois são úteis. No fundo, ele precisa dos dois trabalhos. Né? Agora, o que gera valor é o trabalho produtivo. O outro não gera valor. Ele, na verdade, faz circular o valor. Ele é vital para que funcione o sistema. Mas ele não gera valor. Isso não quer dizer que não seja estratégico para o capital. Apenas ele não está gerando valor. Agora, então, o que é o trabalho que gera valor? Que é o produtivo? É o trabalho que aumenta a mais-valia. Se ele aumentar a mais-valia porque ele fez uma escola privada que vende diploma e as pessoas compram diploma e pela exploração dos professores e dos funcionários, ele está gerando valor, é mais-valia. O próprio Marx cita explicitamente isso. Agora, o trabalho, digamos, do professor universitário, nós, eu não sei, mas por isso que eu digo, é difícil você entrar num assunto sem entender exatamente o assunto. Mas a universidade é um elemento do aparelho do Estado. Então, o que explica a lógica interna na universidade é a lógica da política. O fato de você ter um processo de privatização da universidade por dentro e dela não atuar com critérios públicos, isso não muda, eu acho, esta natureza estatal da universidade. Então, se o nosso trabalho, digamos, o trabalho do professor universitário, na minha opinião, é um trabalho para o capital improdutivo. Não vejo como ele gere diretamente uma mais-valia, a não ser que o professor esteja fazendo patente para a empresa, que também acontece bastante. Mas aí já é um caso, digamos, bem mais complicado. Lalo, eu fico por aí para depois a gente se preparar melhor e entrar na dividida bem no lado certo. Pelo menos errar com consciência. Duas meninas chegaram atrasadas. Bem, não tem importância. Não, chegamos atrasadas. É um problema ali, problemas técnicos. Estou brincando.
sou muito rigoroso em sala de aula. Eu estava assistindo lá na internet e entrou minha filha e disse que atrapalha o professor. Então, essa situação de educação à distância, ela é muito engraçada, né? Porque, por exemplo, na sala que o Wilson está, toda a sala direita a gente não tem a menor visibilidade. Também na sala lá em Cascavel, toda a direita da sala, a gente também não tem a menor ideia. Né? Isso pelo próprio posicionamento aí da câmera. Tem algum diretor aqui? Você é o diretor? Diretor? O quê? Quem é que escolhe a imagem que vem aqui? Você. Ah, ele é o diretor. Então, ele é o diretor da escolha da imagem que entra na tela. Só que, no caso da... Nós temos aqui uma câmera móvel. Cadê? Se você reparar, ela está... Aqui está me filmando agora, está atrás de você. E a que te filma é aquela que está bem à frente. E ela é móvel. E você que pilota ela. Sim. E no caso dos colegas, como estão usando equipamentos menos flexíveis, eles estão com uma câmera fixa. Tá? Então você vê que é uma imagem mais parada. O trabalho dele, então, é improdutivo. Não está entendendo ele para nada, está descobrindo tudo isso. Mas é muito produtivo para nós, né? Há uma tese, inclusive, na educação, uma tese polêmica, que se chama produtividade do trabalho improdutivo, referindo-se à educação. Que é muito interessante e que valeria a pena ser retomada, não só a tese, né, como a polêmica que circunscreveu e que, de certa forma, é a polêmica que está sendo ressuscitada e que vem recebendo também as devidas respostas, né, não só da parte dos educadores, né, mas o próprio Sérgio tem recebido as respostas devidas de seu ex-orientador, o Ricardo, né, e também recebeu uma resposta polêmica do Adrian Valencia, que você também conhece, do México, e que praticamente incidiu sobre o tipo de leitura que alguns colegas têm feito exatamente da obra O Capital. Né? E como ninguém tá querendo entrar, ou pelo menos se inscreveu para estar fazendo pergunta, eu gostaria, não de estar fazendo uma pergunta, né, mas pedindo que você explorasse... Ah, não, agora você já perdeu sua vez. Agora já... Como eu estou detendo o poder da palavra, então eu vou concluí-la. Só a gente está lembrando que algumas... Certamente O Capital é uma obra de difícil leitura. Né? Mesmo que Marx intentasse que ela fosse um instrumento para ser utilizado pelos trabalhadores. Né? No sentido de entender a sua própria condição de exploração e, portanto, a origem de sua alienação. E aí, abrir o caminho para a discussão política das condições possíveis de emancipação. O trabalhador não se emanciparia sem, né, que incidisse diretamente sobre as suas condições de exploração, sem que a eliminasse a fonte básica dela, que é a propriedade privada. Portanto, acho que aí é o cerne da discussão que Marx procurava desvelar de forma analítica, ampla, né, buscando articular o lógico e o histórico. Né, quando ele está iniciando pela mercadoria, ele está iniciando por um encadeamento lógico em que partia da expressão absolutamente material do capital. Né? A partir daí, encadeando todo o seu raciocínio. E, para não
pensar na ideia enquanto uma abstração tendo autonomia, todo momento o seu raciocínio lógico buscava recuperar a própria dinâmica histórica da transformação do feudalismo em capitalismo e da própria consolidação do modo de produção capitalista. Eu me lembrava, quando você respondia a uma das perguntas, que várias obras foram escritas tentando fazer uma simplificação, uma exposição didática para o trabalhador, como a do Carlos Cafiero, por exemplo. Extremamente interessante. E que me parece que foi reeditada recentemente. O Engels tem uma também, que parece horrível, aliás, no site dos arquivos de Marx, que isso. Eu não conhecia, vi agora muito, algumas muito boas, acho que depois ele ficou sem tempo, foi mais rápido. Isso. Mas ele, aliás, reclamava, né, de tá tendo um trabalho danado de fazer essas... Isso, inclusive o Engels, quando Marx publicou a Contribuição à Crítica da Economia Política, quanto o resultado necessário para sobreviver das reflexões que estava fazendo. O Engels, já, naquele momento, já se preocupava em traduzir, escrevia sobre a crítica da economia política de Karl Marx. Foi o primeiro texto tentando aí fazer a tradução desse escrito. Mas eu gostaria que você explicasse um pouco mais para a gente duas questões que perpassam aí o livro primeiro, que é, primeira, a questão da tendência decrescente da taxa de lucro e como ela se coloca neste movimento lógico e histórico-analítico de Marx, expressando as próprias contradições que existem no interior do próprio capital. A segunda, vinculada a esta primeira, e que você já tangenciou em vários momentos aí, a discussão sobre a crise, e que muitos autores interpretam como sendo uma teoria das crises, enquanto manifestação, enquanto expressão das contradições históricas do modo capitalista de produção. Mais do que perguntas, são duas questões que eu gostaria que você registrasse um pouco mais nessa nossa gravação. Quero perder a pergunta. Não, claro. Eu quero perder a pergunta. Boa, ela põe muita pergunta. E ela vai no sentido do que o Zé colocou já, que é da dificuldade de se ler o Capital. Porque eu li pouco do Capital. Até agora, li A Mercadoria. Mas eu já li outros textos do Marx, nos quais ele não se dirigia ao operariado, li a crítica da filosofia do direito de Hegel, um texto dificílimo, né? E com muita dificuldade entendi, acho que o fundamental do texto. E não entendi o que você falou do Capital aqui, o que você falou, né? E a minha perturbação é essa dificuldade da mediação do Capital para a quem ele se destina. Eu conheço pouquíssimos trabalhadores que dispõem de tempo e de, vamos dizer assim, não é capacidade a palavra, mas não me ocorreu outra melhor, para ler o Capital e não nos basta, nós que conhecemos o sentido do Capital, ir numa fábrica e entregar para as pessoas, por favor, leiam isso daqui. o que é que nos cabe aqui? Nós que somos educadores, você professor... Né? Acho que se puder dar uma luz nesse sentido, assim, já seria de grande ajuda. Obrigado. Bom, eu queria começar só dando um pequeno contato com a discussão da produtividade, mas no outro ano, que é o seguinte, eu vou, já que aqui é de educação, preciso falar um pouquinho de educação. Então, seria interessante fazer uma tese sobre a improdutividade da produtividade acadêmica. Não tem a ver com mais-valia, mas, enfim, só uma ideia que eu lancei aqui. Na minha opinião, é total. Quanto mais produtivo, mais improdutivo. Mas não importa. Vamos para a coisa séria. Primeiro, a dificuldade de ler o Capital. E o Marx, quando ele vai na prefácio à edição francesa, ele volta esse assunto, né? Precisa se ler um pouco.
digital capital por fascículos, para ir acelerando, exatamente para disponibilizar o trabalho para os operários. E ele achava a ideia simpática, ele falou, olha, essa ideia é boa, mas ela é perigosa, porque o francês é muito afobado, quer saber o resultado, e ele vai direto nos finalmente, ele vai deixar de ver a parte inicial, que eu fiz todo um balanço, porque que tem que ter a parte inicial? Porque a parte inicial, ela condensa em todos os seus movimentos a fúria crítica, começa a explosão daquilo. Então, tudo para dizer o seguinte, ele mesmo, o primeiro a reconhecer que aquilo é difícil, vários que ele faz, ele diz, olha, é difícil, tá, mas depois fica melhor. Então, mas mesmo depois é difícil, você tem razão. Então, tem a questão seguinte, como transformar a força da teoria em força material? Que é o problema, né, da teoria da praxis. A teoria, você diz, sem teoria eu não faço revolução. Você tem que conseguir levar a tua teoria para a massa, senão não vai funcionar. Agora, como é que você faz isso? Você faz com mediações. E esse é um grande debate, inclusive aí sim estamos na educação. Como é que você faz a pedagogia do trabalhador? Qual é a escola do trabalhador? O Lenin achava que para fazer isso tinha que ter uma organização. Uma organização revolucionária. Partido. Dizer, é o partido que faz isso. Ele fez a discussão aqui. Né? Bom, na concepção do Lenin, há um procedimento que é o teórico fala com o quadro do partido fala com a massa do partido fala com a vanguarda do operariado, a vanguarda fala com o operariado fala com a massa. Há uma mediação. E o Lenin está dizendo o seguinte, certo, errado, vamos discutir tudo. Né? Mas o fato é que ele diz o seguinte, tem que ter uma mediação. Direto não vai fazer. Eu estou de acordo. Direto não vai fazer porque dá muito trabalho. Né? Já tinha lido o Capital várias vezes, o livro está até já encebado. Né? Mas, quando o Zezo vem e diz, ó, agora é o seguinte, livro um em uma hora e meia. Dá trabalho, quer dizer. Muito bom, mas dá trabalho. O que obriga. Então, eu estou querendo dizer o seguinte, mesmo, né, digamos, uma pessoa que tem maior tempo, à disposição do estudo, né, tem trabalho. Então, eu acho que sem algum tipo de mediação que é feita por organizações, é muito difícil você fazer esta transição. Dois, eu não acho que seja necessário o pessoal ser um expert no livro 1, no fetiche da mercadoria, no, na primeira sessão da mercadoria, para ser um revolucionário. Então, vamos pegar, Zé Panciovia. Ele foi um tremendo revolucionário. Não um comunista, mas foi um tremendo revolucionário. Não tinha noção do que. Provavelmente não queria saber ler. Então, o que eu estou querendo dizer com isso não é desprezar. Estou só querendo dizer o seguinte, que a teoria, ela é importante porque ela desmistifica, ela permite ao trabalhador sair da alienação. Agora, como este aprendizado, este conhecimento chega no trabalhador, não precisa ser na forma ultra sofisticada, né, de um hegeliano alemão. Não precisa ser assim. Mas, agora, para o conjunto dos quadros, precisa. Por quê? Porque é isso que vai dar qualidade para a discussão. E qual é o problema todo? O problema é você saber ler a história. E ler a história é difícil, porque a realidade vem invertida. Então, quanto mais gente treinada em ler a história, melhor. Vou fazer uma metáfora que eu acho que jamais deve ter sido feita. Depois você apaga isso desta parte da gravação. Ninguém, o time não precisa ter. Não precisa ser todo mundo Neymar. Claro que eu não sou cientista, mas estou falando que eu reconheço. Ah, né? Mas, quer dizer, não precisa todo mundo ser Neymar. Não precisa ter todo mundo ser centroavante. É uma equipe. Não tem a sua função. Porque, do mesmo jeito que, digamos, o pessoal para entender o Marx,
tem que ter uma dedicação grande, tem que ter um esforço grande. A pessoa, para fazer um piquete numa fábrica, também tem que ter um corpo grande, uma saúde grande. A pessoa, para fazer uma ocupação, provavelmente vai fazer bem mais do que professor do capital, na hora de ocupar a terra, na hora de enfrentar o capital. Então, na verdade, o que precisa é um coletivo revolucionário. Agora, este coletivo tem que ter cabeça, ele tem que ter capacidade, ele tem que ter inteligência. E, claro, inteligência dá trabalho, como dá trabalho você fazer um piquete, como dá trabalho você, enfim. E claro, e quanto menor a distância do partido entre trabalho manual, por assim dizer, trabalho intelectual, melhor o partido. Mas isso é um processo. Na verdade, essa distância ela tem que ser resolvida historicamente, como processo histórico. De qualquer maneira, no nosso ciclo de debate, eu estou muito curioso, porque é uma autora que me supor, que é a Rosa Luxemburgo, ela vai, de alguma maneira, entrar nesse assunto. Né? Mas, de qualquer maneira, esse é um assunto da educação. Como fazer, para usar um termo do Paulo Freire, a pedagogia do oprimido. Quer dizer, como que o oprimido aprende? E ele não aprende só lendo isso, né? Acho que ele aprende lutando. Mas para ele lutar bem, ele tem que estar socializado com pessoas que têm capacidade de ler a realidade, de decifrar a realidade e de traduzi-la para o povo. Por isso é que tem o partido, senão não precisaria do partido. Senão seria melhor o seguinte: publica o capital, faz cursos de leitura do capital. Não é isso. Tem uma socialização. Eu acho que é um pouco por aí. Aí deve ter gente bem mais preparada que estuda especificamente isso, né, para falar. Bom, sobre as duas perguntas do Zero, né? O problema da crise, o problema da tendência decrescente da taxa de lucro. São assuntos, por assim dizer, prioritários do livro 2, do livro 3. Mas, evidentemente, tudo já está no livro 1. Quando ele vê a mercadoria, ele diz: aqui já tudo está ali dentro. E a célula básica, você, pelo microscópio, você vai ver que tudo está ali. E já no começo, né, na circulação simples de mercadoria, MTM, Marx diz: olha, aqui já tem o germe da crise, porque é compra e venda. Mas nada garante que eu vou... Perdão, que é venda e compra. Mas nada garante que eu vou, depois de vender, comprar. E se eu não comprar, eu quebrei a cadeia. Quer dizer, eu já tenho aí, potencialmente, o problema da crise. Então, já está lá. Tendência decrescente da taxa de lucro. Lei geral da acumulação capitalista. Já está lá a crise. Quando ele discute a pergunta, tendência à negação de trabalho vivo, ao lado da tendência ao aumento da composição orgânica do capital, essas são as duas tendências que, no seu movimento concreto, vai dar a tendência de crescer. O que é a crise? É uma crise do capitalismo. É uma crise... O que é a crise para o capitalismo? Porque sempre tem uma discussão seguinte: o que é crise? As pessoas pensam que crise é quando tem desemprego, quando tem fome, quando não tem dinheiro para a educação. Isso não é crise para o capital. Crise para o capital. Quando que o capital entra em crise? O capital é um tarado. E, no fundo, é o que o Marx está mostrando aqui. Ele diz: o capital, a galinha dos ovos de ouro, é a exploração do trabalho salarial. E o capital, ele é um vampiro tarado. Que ele é insaciável. Bom, então, essa que é a ideia. A metáfora, aliás, de galinhas do ovo de ouro é minha, mas a do vampiro é do Marx. Então, qual é a crise do capital? É quando ele não consegue fazer dedelinha. Aí ele entra em crise, crise de identidade. Eu estou em crise, por quê? Não consigo fazer o dedelinha. Né? Mas é uma crise provocada pelo capital e resolvida pelo capital. A crise é um momento importante da reprodução do capital. Porque é exatamente na crise que ele vai queimar os excessos e selecionar os mais produtivos e redefinir a base de uma expansão maior.
Então, eu, por exemplo, acho que jamais o capitalismo vai ser derrubado por uma crise em si. Claro, a crise acirra as contradições, pode abrir brechas para a autonomia do político e, por isso, elas são importantíssimas. Mas a crise em si é um elemento do capital, do funcionamento do capital. Estou falando isso para ninguém ficar esperando Godot. Vem a crise, vem, não vai acontecer isso. É, e a tendência decrescente da taxa de lucro, o que, que é, na minha opinião? É uma aula longa para dar a tendência. Né? É uma, o que, que ele mostra na tendência decrescente? O caminho, né, a crescente contradição gerada pelo desenvolvimento capitalista. É isso que ele está dizendo. O capitalismo, ele não é que a taxa de lucro um dia vai estagnar. O capitalismo ele se torna cada vez mais um regime antissocial, que bloqueia o desenvolvimento das forças produtivas, que subordina o desenvolvimento das forças produtivas à geração de mais-valia, a, digamos, ao custo de terríveis sacrifícios para a classe operária. Eu acho que é isso que está querendo dizer. No livro 1, isso já está em germe posto na lei da preparação. Tendo uma aula de lei da tendência a ser mais fácil de preparar, já está até preparado. Mas eu sou a favor da gente ter muitas aulas. Tu, Mauro, lá do Espírito Santo, por e-mail, na medida em que ele não tem acesso a dar esse retorno, ele está colocando. Se o capital é um vampiro, que quanto mais suga o sangue do trabalho, mais forte fica, como interromper a sua jornada diária? A sua jornada diária, como interromper esse processo de vampiragem? Pergunta 2. Sobre a questão, se o professor gera ou não mais-valia, penso que no capítulo inédito está posto que o professor privado gera mais-valia. Agora, o professor público, de onde vem o seu salário? Da extorsão da mais-valia praticada pelos capitalistas e pelo Estado capitalista. Nesse sentido, penso como Rosa Luxemburgo que os professores públicos, como os políticos, os padres, os militares e os juízes, são parasitas da classe operária. Comente, por favor. E ele pede, ao final, o Mauri, como sempre, com boas provocações. Ele pede, ao final, para você confirmar a data da exposição do Quartim sobre Stalin. O Quartim vai falar no dia 9 de maio, às 19 horas, em sala que o Franco vai definir devidamente. Provavelmente no Instituto de Economia. Se preciso for, pode ser na educação. Ótimo. Qualquer dificuldade. Excelente. De qualquer maneira, nós vamos fazer uma educação também, se não resta alguma, porque a ideia é fazer em todos os lugares. Bom, professor como parasita da classe operária. Eu estou de acordo com ele. Eu acho que é. Eu acho que a universidade é um aparelho do Estado, que serve à reprodução no plano ideológico do Estado. E é financiado, evidentemente, com riqueza gerada pelo trabalho. Então, eu acho que o professor, em tese, é. A questão é mais complicada, porque o Estado é mais complicado. O que precisa ver é a quem serve esta universidade. Porque a realidade ela não acontece em branco e preto. Acontece colorido. E, na verdade,
para o Brasil é importante ter uma universidade pública. A universidade pública, ela é um patrimônio do público. E ainda que burguesa, quer dizer, se houver política pública, ele não funciona de uma maneira distinta do que se não houver política pública. O capitalismo não existe tal qual ele aparece nas leis imanentes do capital. Isso é o capitalismo na sua pureza. Mas nós temos que entender o capitalismo na pluralidade dos capitais e nas contingências da luta de classes. Ter uma universidade pública é uma conquista do povo brasileiro. Importante. Perder a universidade pública, como nós estamos perdendo a universidade pública hoje, é uma derrota do povo brasileiro. Agora, que este professor, ele é um, digamos, precisa ver o que quer dizer parasita, né? Porque, com todo respeito ao Mauri, que eu sei que não deve estar pensando nisso, mas as questões precisam ser colocadas, muito bem colocadas, senão uma frase de efeito, ela faz sucesso, mas ela não resolve nada. É parasita em que sentido? Então, eu até concordei, eu acho que sim. A pessoa vive de salário público, trabalha contra o público, evidentemente, ele é um parasita. Né? Agora, o problema é como lutar para que a universidade pública tenha um caráter público. E por que é importante ter um caráter público? Para a universidade poder pensar os problemas, as necessidades, as possibilidades, os problemas da sociedade. Agora, é claro que isso é uma luta política. Então, seria esta questão do professor universitário, de uma maneira genérica. E sim, acho que a tendência é cada vez mais a universidade ficar privatizada e o professor ser cada vez mais um parasita. Mas isso tem que ser visto com muito cuidado, porque senão eu vou jogar o nenê junto com a água do banho. Não sei, eu acho que não é o caso. É mais o caso de plantar, defender a universidade pública e impedir que ela seja privatizada de todo. Bom, a ideia do vampiro, como é que eu interrompo o vampiro? Né? Quer dizer, com a lei da tendência decrescente da taxa de lucro, o que o Marx está fazendo? Está querendo mostrar a necessidade, a possibilidade e o sujeito da Revolução Comunista. É isso que ele quer dizer. Por que que é necessário? Porque provoca crescentes injustiças, problemas, tá? Por que que é possível? Porque você socializa já, grau de socialização das forças produtivas e de concentração dos meios de produção é tão grande que você pode perfeitamente dar uma outra orientação para a capacidade de produzir riqueza, né, de controlar a natureza que o homem adquire. E qual é o sujeito? É o operário. É o operário que está sendo negado, né, por essa forma de criação de riqueza. Então, o que o livro está mostrando é isso. Agora, como é que você interrompe o vampiro? Com a revolução. O que que é a revolução? A revolução é um ato coletivo de vontade da classe operária. Sem esta ação humana concreta, o vampiro continua. As oportunidades históricas são desperdiçadas e ele se recicla para continuar fazendo o movimento de valorização. É assim que eu entendo. Lini, gostaria de fazer meus profundos agradecimentos aí por sua participação. E vocês fez menção duas, três vezes que coloquei na sua mão uma responsabilidade extremamente difícil, que é fazer uma exposição sobre o livro primeiro do Capital em uma hora e meia, o que é absolutamente verdadeiro. Né? Mas a ideia é que estas nossas aulas sirvam de estímulo, né, para que as pessoas se debrucem e façam a leitura da própria obra. Né? Que a gente tenha condições de estar produzindo, reproduzindo este curso tantas e quantas vezes forem necessários para esse esclarecimento. E antes de passar a palavra para as suas despedidas finais, fica aí o convite para que a gente
dê continuidade a este curso, articulando aquele que aos palestras que você está realizando, pensando, né, nas contribuições que o marxismo recebeu pós-Marx, né, tentando pensar aí um curso, uma disciplina, né, coordenada por nós aqui na educação e por você na economia, como disciplina da pós-graduação, assim a gente pode estar viabilizando institucionalmente, né, e aberta aí via internet, via videoconferência, aos marxistas, Brasil afora. Né. Muito obrigado. Então, eu que agradeço, Zezo, é um prazer poder participar deste curso, que, na verdade, é o quê? Uma socialização do acúmulo, é um esforço de socializar o acúmulo que existe no conhecimento sobre o Marx, que é ótimo, que é essa a nossa tarefa mesmo, de socializar o máximo que der o que a gente conseguiu aprender. O convite está aceito. A palestra não é minha, na verdade, da Associação Rosa Vermelha, tenho a colaboração do SEMARX, né? Então é uma iniciativa de um coletivo que criou um espaço para estudar e difundir os problemas da Revolução. Da Revolução mais geral e da Revolução Brasileira em particular. Então eu que agradeço o convite, estou sempre às ordens, agradeço muito todo mundo que teve paciência de acompanhar aqui heroicamente os presenciais e os virtuais, pelo Unitanto, porque eu estou vendo todo mundo aí que se preocupa.